Ora, muito boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um especial do canal Joga Simples. Hoje temos aqui um convidado que me enche a alma, que me enche o orgulho, um treinador que já deu muito ao nosso futebol português e não só, um treinador que eu sigo já há bastantes anos. O Mister Manuel Cajuda está hoje em direto connosco aqui no canal Joga Simples na Twitch. Cumprimento o chat, dizendo que as notificações estão todas desligadas para esta entrevista, este especial. Mister Manuel Cajuda, muito obrigado. Eu disse-lhe fora do direto que o meu peito está cheio, a minha alma está preenchida. É uma pessoa que eu sempre admirei, que admiro por tudo aquilo que fez pelo nosso futebol português. Mister, o meu muito obrigado. Olá, boa noite para todos os que nos podem ouvir. Também é importante que vos diga que é uma honra e que me sinto feliz, e que me sinto feliz porque, no fundo, aquilo que vai acontecer, e espero que possa acontecer, é que eu tenha alguma capacidade para poder partilhar com quem nos ouve e particularmente com aqueles que são mais jovens treinadores, uma parte do meu conhecimento, uma parte das minhas experiências, uma parte da minha vida futebolística e que é feita de muitas coisas boas, algumas menos boas, mas é feita fundamentalmente por um conjunto, um número, eu diria quase que ilimitado, de experiências que valeu a pena viver e que vale a pena continuar a viver. Obrigado por me terem convidado. Da minha parte também agradeço e essa experiência vai muito além daquilo que é o nosso futebol português. Vamos já falar nas suas passagens pelo Egito, Emirados Árabes Unidos, China, Tailândia e por aí fora. Eu costumo dizer que nós aqui falamos de futebol e não do futebol, que são coisas bastante diferentes. E o meu público também está direcionado para uma conversa e não uma entrevista, porque eu não sou jornalista, sou o treinador. A um nível muito mais baixo, mas aqui o mais importante é a conversa. E vamos começar pelo início, ou seja, pela origem. A minha primeira pergunta vai sempre no sentido de: Mister, como é que a bola apareceu na sua vida? Como é que o Mister ganhou o gostinho especial pela bola e depois, mais tarde, começa a jogar futebol num dos clubes da sua terra, que é o Farense. Não, Olhanense Olha, foi no sub-17. Como é que apareceu este gostinho pelo futebol? Consegue-me explicar? bem, não é fácil recuarmos no tempo. Pois, já há muitos aninhos, mister, não é? No espaço temporal, tempo não é muito fácil, mas comecei como toda a malta começava, pelo futebol de rua, pelo futebol dos torneios populares, os torneios de Senhor Cassiano, que vocês não conhecem, mas era um velhote que fazia torneios populares. Depois, na escola, era, digamos que, a grande atração naqueles 10 minutos de interrupção das aulas e, portanto, todos os tempinhos que tínhamos, fazíamos as balizas e os campos ficavam praticamente feitos de uma aula para a outra. Vínhamos a correr, jogávamos futebol, até que apareceu naturalmente, a hipótese de jogar, juvenis na altura, era o que havia, juvenis. Não fui logo do primeiro ano, e ainda bem que não fui, porque é uma história que eu posso depois contar, porque o meu pai foi a primeira pessoa que me incentivou e me ensinou, no mundo da sua ignorância, porque tinha apenas a segunda classe, sem querer, mas pelo dom de ser pai, ensinou-me a conseguir alcançar objetivos e a conquistar objetivos. E depois comecei a jogar naturalmente. Gostava de jogar futebol, uma paixão que se mantém, em diferentes estatutos, em diferentes patamares, fui conseguindo. E tive, posso dizer, a felicidade de fazer uma carreira muito, muito melhor e muito mais longa do que aquilo que alguma vez eu poderia ter imaginado. Essa era a pergunta que eu lhe ia fazer, mas o Mister já me respondeu que era a situação familiar, se tinha alguém que o incentivasse para o futebol. E eu, por exemplo, o meu caso é contrário. O meu pai
não liga nada ao futebol, a minha mãe muito menos, e então eu não consigo explicar como é que eu ganhei esse bichinho pelo futebol. São coisas que nascem com as pessoas e naturalmente o Mister depois foi desenvolvendo a sua carreira. Foram 11 anos, não estou em erro, dado aqui aos registros, 11 anos numa carreira de jogador de futebol, talvez mais, depende do registro que eu tenho aqui e eu vou sempre ao 0-0. Foi à volta de 11. 11, em que a sua carreira passou maioritariamente pelo Farense, certo? Sim, foi onde estive mais tempo e onde aprendi tudo. Tudo. Aprendi tudo, não, aprendi quase tudo, porque quem aprende tudo deixa de existir. É verdade. E a minha pergunta vai no sentido: quando acaba a carreira, no ano a seguir, estamos a falar de 82, 83, que está no Farense, e é no ano a seguir, 83, 84, que parte logo para treinador adjunto do Farense. É válida esta informação? É E verdade. a minha pergunta vai no sentido de que a experiência que o Mister teve enquanto jogador de futebol serviu-lhe de algumas valências para depois no treino, logo no ano a seguir, colocá-las em prática. É importante um treinador saber o cheiro do balneário, saber as decisões que tem que tomar dentro de campo, quando tem um historial tão grande como o Mister teve como jogador de futebol. É importante essa experiência como jogador para ser um treinador. Mas não é seguramente a coisa mais importante. Não é pelo facto de ter jogado que eu consegui construir a carreira de treinador. Mas é importante porque eu hoje continuo a dizer, e hoje com uma especificidade muito maior, que entrar num balneário e viver num balneário, eu. Não sei se a comparação é muito feliz, eu dizia sempre que havia um filme que era sobre voar, a voar sobre um ninho de cucos. E entrar no balneário hoje considero que é entrar, entre aspas, umas aspas aqui na palavra víboras, eu vou dizer que entrar no balneário é entrar no ninho de víboras. Mas de qualquer maneira, deixa-me voltar atrás. Eu não tive ninguém que me incentivasse no futebol. Aliás, toda a gente me contrariou. O meu pai, e por isso é que eu lhes falei há pouco, de que ele, sem querer, ensinou-me a conquistar objetivos. Todos os meus amigos foram jogar futebol, os meus amigos de rua, os meus amigos dos torneios populares, e ele não me deixou jogar futebol. Aos 15 anos, não me deixou jogar futebol. Por uma razão muito simples. Ele disse-me sempre que eu primeiro tinha que acabar o meu curso. Na altura, a escolaridade obrigatória era o quinto ano, mais as secções preparatórias aos institutos comerciais. E não fui. Eu chorei muito, eu julguei muito mal do meu pai, eu pensei muito mal do meu pai, pensei que tinha o pior pai do mundo, como se costuma dizer. Mas depois percebi que ele não me tinha proibido de jogar futebol. Ele apenas me disse que havia um objetivo. E eu aí aprendi a conquistar o objetivo. E disse: não, o meu pai só me disse que eu, quando acabar o curso, eu posso ir jogar futebol. E aos 15 anos, 15 anos e meio, quando acabou a escolaridade, eu fazia anos em junho, acabou em junho, passei nessa altura, acabei o meu curso, depois continuei a estudar nas secções preparatórias. Mas fui ter com o meu pai e disse-lhe: agora eu quero jogar futebol. E ele disse: pronto, agora podes jogar futebol. Embora Muito bom. tu nunca venhas a ser um jogador de carreira, porque era frágil. E lembro-me perfeitamente de lhe dizer uma coisa a ele e ao meu tio, que me desanimaram por completo no ato de jogar futebol. E eu disse-lhes: olha, tomem atenção, porque eu vou ser, da minha equipa de juvenis, aquele que vai chegar mais longe. E parece que aconteceu, que eu cheguei mais Aconteceu. longe. Pelo menos eu digo, no tom de humorista, que pelo menos à China eu cheguei. Vejam que eu me cheguei longe. Pelo menos à China eu cheguei. É verdade, um ponto tão longínquo do nosso país, é verdade, até à China chegou, mas antes de chegar à China, diga, diga. A questão da prática. É evidente que, digamos que, aquilo que depois veio a acontecer e que eu tive a felicidade de poder acompanhar, que foi a teorização e a cientificação do desporto, acontece porque, no fundo, a cientificação do desporto não é mais, falando em termos populares, do que a mãe de muitas práticas. Certo.
Mas eu, quando comecei, primeiro porque não tinha objetividade, não tinha o desejo, não era uma, digamos que uma imagem que eu tivesse projetado enquanto jogador de futebol, nunca me passou pela cabeça a ser treinador de futebol. Eu tinha até projetado a seguir uma vida diferente, e de um momento para o outro aparece uma hipótese de ser treinador adjunto. Eu costumo dizer que na altura se chamava quase que, não era adjunto, era o ajudante do treinador. Era, eu levava os coletes, as águas. É. Mas eu não queria ser, eu não queria ser. Mas depois, tanto apertaram comigo, ainda bem, tanto apertaram comigo, que eu continuo ainda a jogar, e porque era o capitão de equipa, fui escolhido para ser o adjunto do Sr. Cristo Mladenov, que era, tinha sido selecionador da Bulgária, e a quem eu devo quase tudo, naquilo que é a minha formação. Porquê? Porque a minha prática não estava visada para vir a aproveitá-la dessa forma, para vir a ser treinador de futebol. A minha prática como jogador de futebol, eu tinha sido, como se diz hoje, para utilizar um termo mais moderno, eu tinha sido formatado para obedecer e para jogar. Aquilo que era a minha paixão era jogar, nunca tinha perspectivado isso, e de um momento para o outro vejo-me. Mas como também não gostava muito da prática que fizeram comigo em relação a ser jogador de futebol, eu nunca utilizei muito a minha prática, porque entendi que a prática que tinha não chegaria nunca para ser um treinador. Eu precisava de teorizá-la, precisava de adquirir outros hábitos e precisava, acima de tudo, de fazer uma coisa que acontece normalmente, eu penso que continua a acontecer com os jogadores que hoje passam a treinadores, que é saber despir a camisola do jogador e vestir o fato de treino do treinador. E isso levou cerca de 10, 11 meses, porque eu não gostava, mas depois, passado 10, 11 meses, eu comecei a achar verdadeiramente aliciante, aliciante como hoje continuo a dizer, ser treinador de futebol. Acho que é uma profissão verdadeiramente fantástica. Eu acho que sim, concordo perfeitamente com o Mister, até porque temos variadíssimos exemplos de excelentes jogadores que nunca conseguiram uma carreira que almejavam enquanto treinador de futebol, e temos homens, seres humanos, pessoas que nunca jogaram a bola e são excelentes treinadores, porque isto não é uma ciência exata, não é? O futebol está cheio de variáveis e nós temos que estudar, ler, pensar para depois executar à nossa forma, e por isso é que somos todos diferentes ao mesmo tempo, e concordo consigo. Por exemplo, a sua prática, nós temos que despir a camisola do jogador para vestir o fato, às vezes costumo dizer o fato de macaco do treinador, que nem sempre temos fatos de gala, mas é essa a grande diferença, e concordo consigo, Mister. Assim, a sua carreira é tão extensa que eu vou ter que resumir algumas coisas. Porque senão o nosso programa especial baseava-se na sua carreira. E não pode ser. Nós temos que diminuir o tempo porque a sua carreira é extensa. Só uma à parte. Você começa no sul, pega no comboio e vem até ao norte. Como? Farense, Olhanense, Portimonense, Olhanense, Loutano. Pega no comboio, Alentejo, Elvas. Certo? Uma experiência em Elvas. Pega no comboio, Torriense. Mais para cima, Leiria, e chega a Braga. E termina em Braga em 96, 97. Eu gostava que o Mister me resumisse este trajeto do comboio de sul a norte. Quais foram os aspectos mais positivos que encontrou nesta sua carreira iniciante e aquilo que lhe desagradou mais, nos aspectos de treino, de plantéis, de forma de pensar, de forma de jogar. Eu não me interessa se em Braga come-se melhor do que em Loulé, não me interessa isso. Interessa-me é perceber, nesse comboio, quais foram as experiências mais positivas que o Mister teve nos clubes onde passou. E se é realmente diferente de treinar mais a norte ou mais a sul, que diferenças é que há? Bem, comecemos pela gastronomia. Ela é boa em Loulé, é boa no Algarve, é boa no Alentejo e é boa em Braga, é boa na Zona Oeste. Portanto, diferentes gastronomias, diferentes paladares, diferentes gostos, mas
fundamentalmente é boa nesse aspecto. Outra coisa que quero substituir é que não foi de comboio. Eu costumo sempre dizer assim, os treinadores dizem que subiram a pulso na sua carreira. Eu subi de carro. Felizmente já tenho um carrinho, um Peugeot 309. Subi de carro. Tenho subido até Elvas, Elvas Torres Vedras, Torres Vedras Leiria, Leiria Braga. E pronto. Tive a felicidade, acima de tudo, de ser feliz e ter alguma sorte. A sorte também faz parte daquilo que é a nossa vida. Eu, quando fui para Elvas, tive a sorte de encontrar uma população extraordinária, que, habituado eu ao Algarve, eu queria ir à praia e ver biquínis e companhia limitada. E quando saí do Algarve, eu temi muito, porque era a primeira vez que saí, eu já não tinha saído do Algarve para ser estudante, porque tenho uma namorada que é a académica de Coimbra desde os 17 anos, que eu queria estudar para acabar o curso superior, mas os meus pais não me deixaram ir, porque era um menino da província. As províncias agora já não são aquilo que eram desse tempo, felizmente, e portanto acabei por ir para Elvas e encontrar uma população fantástica, uma cidadania de que me orgulho de ter pertencido e que, se não fosse tão boa, eu provavelmente teria voltado para o Algarve e provavelmente teria optado por um outro tipo de profissão, até porque já tinha metido os papéis para a banca quando comecei como treinador e, portanto, provavelmente teria tentado outra vez entrar na banca e não. Depois, tive a felicidade de conhecer logo em Elvas um dirigente que não era muito bom, um presidente que não era muito bom. Foi uma lição muito boa que eu aprendi lá. População boa, hábitos bons. Recordo sempre uma coisa que é fantástica, que foi aí que me habituei a ir à igreja, porque quando saía com a minha mulher depois do almoço, a cidade era muito quente e nós parávamos sempre 2-3 horas na igreja e ficávamos lá a conversar, porque era o sítio mais fresco. Mais fresquinho. E o padre depois começou a ver-nos lá, falava todos os dias connosco. Bem, mas depois fui para Torres Vedras, encontrei uma equipa no oitavo lugar, sétimo, oitavo lugar, e acabei por subir divisão 27 anos depois do Torriense ter voltado, ter saído da primeira divisão, mais de um quarto de século, e isso foi fantástico. Foi a última vez que o Torriense esteve na primeira divisão. E tive também essa alegria e essa sorte de encontrar, na Zona Oeste, das pessoas mais simpáticas, mais fabulosas, que me acarinharam sempre. Aliás, eu em Torres Vedras ainda tenho lá uma senhora e um senhor a quem eu chamava os meus pais de Torres Vedras, porque me acolheram, eram donos da residencial onde eu estava a morar, a residencial dos Arcos. E pronto, subi de visão. Foi três anos, não foi, mister? Esteve lá? Três anos. Depois fui para a Leiria. Sim, Leiria no 93-94. Tive a sorte, entrei no Leiria à quinta jornada. O Leiria tinha dois pontos, estava em último lugar. E tive a sorte de encontrar uma equipa e dirigentes também, porque eu nunca ganhei sozinho. E tive a sorte de encontrar, também encontrei um adjunto fabuloso, que tinha na altura começou comigo, o Nascimento, e tivemos a sorte, mais uma vez eu digo que a sorte, de subir divisão outra vez. E com essa subida de divisão, eu decidi que subi, que não queria continuar, por alguns desentendimentos com o presidente da altura, e aparece-me um contrato com o Braga. E aparece-me um contrato que é uma coisa fantástica. Quando eu pensei que ia fazer um contrato com o Braga por um ano, o Braga põe-me como condição que o mínimo que aceitava fazer contrato comigo era por 3 anos. Certo. E eu fiquei 3 anos. Eu só quero um? Não. Se menos de 3 anos não fazemos contrato consigo. Mais tarde vim a perceber porque é que eles escolheram e eles disseram sempre não, porque nós queremos um trabalho, o Braga precisa de recuperar de todos os aspectos. O Braga, quando eu fui para o Braga, tinha ficado no 15º lugar e nós precisamos de recuperar o clube está numa fase muito má, uma fase muito crítica, e queremos manter. O Braga tinha tido nos últimos 2 anos 6 treinadores, que já dava uma média de
2 meses e meio cada um, em média. Uns ficavam 4, outros ficavam 2 meses. E eu acabei por ficar 3 anos. Deixa-me só fazer uma pergunta. Acredita que esta foi a ponte para o encontro da sua maturidade no que diz respeito à sua carreira de treinador, acerca do treino? Acredita que o Braga foi a sua porta de entrada para fazer o excelente trabalho que já tinha começado, mas que o fez ser o que é hoje em dia? Foi esta a ponte? Acredito que o Braga, mesmo com dificuldades que tinha na altura, era também um clube grande da primeira divisão. Estava a passar por uma fase muito difícil. E acredito que, durante este tempo, eu tive a possibilidade de fazer aquilo que foi, digamos que, adquirir teoria suficiente, que ainda não chega, ainda continuo a dizer que não chega, para ser treinador. Repare, eu comecei no Olhanense, quando comecei no Olhanense, eu tinha na minha equipa técnica um adjunto fantástico, um Humberto Gomes, que era um treinador de basquetebol, que estava na primeira divisão no Imortal da Albufeira na altura, o Imortal estava na primeira divisão em basquete, e o Humberto foi trabalhar comigo durante 4 anos ou 5 anos, depois foi comigo para Portimão também. E porquê é que essa simbiose de conhecimentos ajudou-me culturalmente, ajudou-me no meu crescimento teórico, ajudou-me porque vinha de uma modalidade mais inteligente do que o futebol, e porque eu queria absorver todos os tipos de conhecimento. Porque, reparem, eu quando comecei como treinador, eu não tenho vergonha de dizer, eu digo sempre uma coisa que quem quiser entender e quem for inteligente perceberá. Eu tinha zero de conhecimentos, zero. Eu não estou a dizer para ser simpático ou para minimizar, para que as pessoas gostem mais de mim. Não tinha. Eu não tinha conhecimentos, até porque a literatura que existia na altura, não havia internet, não havia possibilidade de pesquisar. Comprar um livro sobre desporto numa papelaria da província era muito complicado. O meu primeiro livro que comprei, tive que comprá-lo a Sevilha. Em Portugal praticamente não havia nada. E o primeiro livro que comprei foi um livro que foi publicado em Portugal em 1984, em 1977 foi publicado em França, mas que em Portugal havia muita dificuldade de encontrar, que era a teoria e os problemas da metodologia dos desportos coletivos de Léon Teodorescu, que, por incrível que pareça, tem coisas que se falam hoje no futebol moderno. Portanto, já se falava na altura, não é? Já se falava na altura. Quando se falava em princípios e subprincípios, Leão Teodorescu, nessa altura, já. Eu só não tenho culpa de ter ido a Sevilha comprar. E essa fase do conhecimento foi-me sempre orientada por o meu amigo, a quem eu devo muito, Humberto Gomes, porque era, tinha melhor formação do que eu sobre aquilo que era a inteligência prática dos desportos coletivos. E depois, aí, com o tempo, foi aquilo. E aquilo que eu dizia, e que vos quero dizer, é que, como vos disse há pouco, eu tinha zero de conhecimentos, mas tinha uma coisa que era, e hoje continua, a ser super fantástica. Eu não tinha grandes conhecimentos, mas tinha uma imaginação fértil. E eu continuo a dizer que a imaginação é qualquer coisa de transcendente, porque, para já, é uma coisa unipessoal. É uma coisa unipessoal. Eu tenho a minha, você tem a tua, ou tu tens a tua, e, portanto, é uma coisa que é unipessoal e inesgotável, a imaginação. Eu, como não tinha grandes conhecimentos, comecei a utilizar a prática dos treinos que me tinham feito a mim, com a imaginação, mas não fazendo igual, porque eu não gostava do que me tinham feito a mim. Eu também não, quando hoje falaram subir bancadas, eu também não gostava de subir bancadas. Eu também, como treinador, mandei jogadores subir bancadas, e se for preciso outro dia qualquer, mando outra vez. Só que desta vez já não vai ser com uma venda forma. No fundo. Pois. Agora, à medida que eu fui adquirindo conhecimento, e que espero que não perca essa vontade de ainda hoje continuar a ganhar conhecimento, eu pensava que a imaginação se iria perder, eu fiz exatamente o contrário.
cada vez que mais conhecimento tinha, mais imaginação eu lhe juntava. O que quer dizer, eu passei a fazer uma coisa que só os inteligentes poderão perceber. Eu continuei a utilizar cada conhecimento, os novos conhecimentos, e fui conhecendo, imagina 30 anos o que eu fui conhecendo a nível de conhecimento, mas fui utilizando sempre como utilizo hoje. Eu utilizo o conhecimento com a imaginação. E isso parece-me que é uma coisa que só quem tem um grande domínio sobre a sua mente, sobre a sua forma de estar, sobre a sua forma de orientar, sobre a sua forma de liderar, é que é permitido fazer. E quando me dizem assim, que como é que utilizas o conhecimento, eu digo sempre com a imaginação, com um sorriso enorme. É verdade. E pegando um bocado nas suas palavras, porque eu também sou do tempo de subir bancadas, mesmo na formação, que eu joguei no Boa Vista e nós íamos para o antigo estádio do Bessa subir e descer bancadas, eu detestava isso, como também íamos para a praia correr e para o Pinhal, e hoje em dia nós treinadores questionamos esse conceito de há muitos anos atrás, e eu não vou treinar para a praia porque eu ao domingo não jogo na areia, ou eu não vou para o Pinhal correr porque ao domingo não tenho árvores à volta do campo, ou seja, Luís, deixa-me interromper. Certo. Mas olha que eu continuo a gostar de ir à praia e vou à praia. Por muito que contrarie essas noções, eu continuo a ir à praia, só que se tiver tempo, eu explico porquê. Mas continuo a ir à praia. Não, claro que tem tempo. O espaço é seu. Eu só estava... aquela forma de que se treinava há 20 anos atrás já não é a mesma forma como se treina hoje em dia. Porquê? Por causa do conhecimento. O futebol está em constante evolução. Claro que o Mister pode pegar no seu plantel e ir para a praia, fazer um trabalho mais específico. Não vai é fazer da praia o seu local de pré-época. É isto que eu quero dizer, percebe, Mister? Completamente fora de questão. Percebe? E aproveito para lhe dar esse espaço que ia falar. Vai para a praia. Para. O que é que o Mister estava a dizer? Se for preciso, pega no seu plantel e vai para a praia, certo? Era isso que estava a dizer ou estava a falar de uma forma mais pessoal? Não, vou à praia fazer um treino à praia de 2 em 2 meses, 3 em 3 meses. Ah, ok. Um trabalho mais específico, mas um trabalho de força, um trabalho de resistência, um trabalho de... Não. Muita gente imagina que vamos para a praia para treinar preparação física. Certo. Não me parece que seja uma inteligência utilizável. Eu vou à praia normalmente 3 em 3 meses quando tenho praia próxima e que posso ir à praia. Hoje cada vez o futebol exige pela natureza de ser um desporto negócio, exige cada vez mais rigor, mais concentração, o que quer dizer que esse rigor e essa concentração por vezes é estressante em termos mentais, e de vez em quando eu entendo, não façam os colegas que estão a ouvir, essa só porque eu faço, entendo que de vez em quando é necessário um dia para que os jogadores tenham algum recreio, para que os jogadores tenham alguma liberdade. E é para treinar aquilo que eu costumo chamar de fadiga mental, que ela existe particularmente dentro das equipas de futebol. E reparem, se uma vez forem à praia, uma vez só, não é? Todos os dias, vão perceber que vão trabalhar em condições adversas muito mais difíceis do que treinar no coisa. Como diziam há pouco, ninguém joga em areia, portanto eu também não jogo em areia, mas comecei a perceber isso quando descobri que algum stress se estava a acumular por uma época de rigor sobre os jogadores. Então um dia decidi, vamos fazer isto à praia e vamos divertir. E conclusão a que cheguei, no treino antes, treinávamos no campo, em que aquilo que era a fadiga mental estava a acontecer pelas repetições excessivas, pelo rigor excessivo do treino, e os jogadores com alguma desmotivação já, porque repare, há uma coisa que podemos falar depois mais tarde, muitas vezes acontecem desmotivações dentro dos plantéis, por razões que às vezes a gente não quer ver,
Eu ia à praia exatamente para isso. E treinávamos mais tempo. A última vez que estive na praia, treinámos 1 hora e 46 minutos. Em condições totalmente adversas, a rir, a brincar, a jogar os jogadores uns aos outros dentro da água, a jogarmos com a mão, a jogarmos peladas com os pés, a subirmos dunas, a fazermos jogos recreativos e passar essa hora e 45 minutos, não para meu espanto, porque eu já sabia que isso ia acontecer, os jogadores pediram, mister, temos que vir cá mais vezes, porque de vez em quando estavam isto, amanhã, e eu dizia assim, pronto, hoje foi para brincar, e em condições adversas muito difíceis, 1 hora e 45 minutos de treino, que é uma perfeita estupidez, mas o divertimento, o prazer, a apetência para se libertarem de uma situação, do stress, levava... E então percebi que os jogadores de 2 em 2 meses, 3 em 3 meses, precisam de um escape, de alguma coisa que os liberte do rigor da competição. Esta é a minha opinião, esta é a minha prática e a minha experiência sobre o conceito de pôr em prática o meu conhecimento. E faz sentido, Mas nós já saltamos uma etapa que isso já faz parte do âmbito do treino. Mister, esteja à vontade, na minha live stream e no meu canal, está à vontade, se quiser beber qualquer coisa, se quer fumar um charuto, você esteja à vontade, aqui não há problema algum, está bem, mister? Se quiser aí fumar uma cigarrada, beber qualquer coisa, esteja à vontade. Opa, eu não posso fumar cigarradas, que se o meu filho vem, diz que está lá, e ele dá-me... Mas é tranquilo. Porque nós não estamos na televisão, estamos numa plataforma online e... Estamos completamente à vontade. E como sou eu que mando aqui, o canal é meu, por isso está perfeitamente à vontade. Mas estamos a saltar aqui uma etapa, vamos já falar sobre o treino de uma forma generalizada, mas eu ainda me quero concentrar, porque estamos com 26 minutos, e eu quero me concentrar na sua carreira. Passando esta experiência, anos de Braga, teve uma passagem pelo Belenenses, mas temos que avançar, mister. Leiria, Marítimo, como é que é sair do continente e ir para as ilhas? Que diferença é que o Mister encontrou na Madeira? Eu já estive na Madeira, e o ano passado fui com a minha equipa a jogar contra o Nacional da Madeira, e para mim foi uma surpresa. Aquilo é abafado, aquilo é horrível, eu quero respirar, quase que não consigo. Como é que foi essa experiência na Madeira? Antes de passarmos depois para o Egito. Mas eu quero-me centrar na Madeira. Como é que o Mister lidou com isto? Treina-se de maneira diferente? Como é a Madeira? Bem, treinar de maneira diferente, eu não digo em termos de exercícios. Os exercícios podem ser os mesmos, mas há, digamos que pequenos itens, ou pequenos pormenores, que ajudam a avaliar. Primeiro, o calor e a umidade, sabes que são fatores super negativos para aquilo que é a resistência no aspecto físico. Certo. A Madeira tem, para além de ter um clima diferenciado, que anda normalmente, por exemplo, entre a Madeira, eu saí de Braga para ir para a Madeira, ou saí de Leiria para ir para a Madeira. Leiria, Leiria, sim. Leiria. Mas tinha estado 8 anos em Braga. Certo. E o clima é diferenciado na ordem dos 7 a 10 graus em média de diferença. Em média de diferença. O que quer dizer, se fizermos o mesmo treino em Braga e fizermos o mesmo treino na Madeira, a equipa da Madeira chega ao final da semana completamente desgastada. E eu percebi isso e tive de reconverter tudo, tive de voltar atrás, agarrar nas minhas serventas, agarrar nos meus livros e perceber o que me estava a acontecer. No primeiro dia de treino, nós fizemos aquilo que toda a gente diz que não se faz, mas que se faz de vez em quando e que não vejo que faça mal a qualquer pessoa correr 10 minutos, senão não andavam aí a correr pelas ruas horas inteiras, e os velhotes então espartam-se correr. Naquilo que eram os 10 minutos que nós fazíamos antes do treino, aquela corridazinha de endurance, chamem-lhe o que quiserem, resistência orgânica, pá, chamem-lhe as coisas que quiserem, eu já vi mudar os nomes a muita coisa. E eu, em 10 minutos, vi que os jogadores estavam completamente encharcados, mas encharcados mesmo. Calções, bolas. Eu pensei que eles tinham entrado no mar, ou ali à volta, ou que tinham passado debaixo dos pés completamente encharcados. Então eu percebi que nós estávamos a treinar depois, perante a realidade, questionei-me o que é que está a acontecer, meu Deus, isto não é normal. E não havia normal, porque a Madeira, para além de estar num clima diferenciado,
tem também uma coisa que é impressionante: microclimas quase curtinhos, pequenos, mas tem microclimas. Pois. Por exemplo, o Estádio dos Barreiros, há um microclima ali, e por isso vocês dizem, cada vez que vão à Madeira, sentem dificuldade a respirar, sentem, porque aquilo que é a umidade e o calor tem fatores preponderantes no desenvolvimento do jogo e das pessoas. E aí eu comecei, aliás, já tinha essa experiência no Algarve, porque já contei esta história uma vez, num outro site de intercâmbio de cultura desportiva, que uma vez jogámos com o Boa Vista em Faro, e o Boa Vista chegou a Faro e ganhou 5-1. E a questão que se pôs no final do jogo, que era o treinador principal na altura, era o Fernando Mendes, disse que era impossível, porque nós é que estávamos habituados ao calor, e como é que o Boa Vista chegava ali e ainda corria mais do que nós é que estamos habituados ao calor, e aquilo criou-me alguma confusão. E essa ignorância que eu costumo dizer que foi a minha grande salvação em termos de aprendizagem no futebol, foi questionar-me porque é que aquilo acontecia, e não descansei enquanto não encontrei razões. E volto a dizer, fui comprar mais livros a Espanha, agora já não compro tanto, mas fui comprar, e percebi um fenómeno muito engraçado, que se as duas equipas treinassem exatamente, vamos pôr isto num plano pateticamente, se as duas equipas treinassem exatamente o mesmo treino, o Boa Vista no Porto, e o Farense em Faro, se o treino fosse de forma científica, milimétrica, feito iguais, a equipa que chegava mais desgastada ao domingo era a do Farense, pela questão de o fazer com cerca de 7 ou 8 graus de temperatura maior, e portanto, já nem digo em termos de umidade, porque a umidade aí podia ser suficiente. Mas se fizesse exatamente o mesmo tipo de treino, a equipa que chegava mais desgastada, e então não foi o Boa Vista que correu mais do que nós. Fomos nós que chegámos ao jogo mais desgastados. É. Nós não tínhamos fisiologicamente capacidade, e não tínhamos ficado mais desgastados. E aí eu comecei a perceber que o clima, digamos que o fator umidade, a situação geográfica quando se trabalha, é condicionante também para aquilo que são, eu não direi a idealização do processo de um modelo de jogo, mas a idealização daquilo que é a programação que se deve fazer em função das coisas. E isso foi uma vantagem depois, que já parti quando fui para os Emirados Árabes Unidos e para o Egito, já levava a minha sementa com o tempo de coisas. E isto, a aprendizagem não se faz toda de uma vez, ela faz construindo ao longo da vida, construindo os êxitos. Eu costumo dizer que cada erro que faço é uma vitória para mim. Cada coisa que eu faço é uma vitória para mim, porque só assim é que me leva, e isso vem ao encontro daquilo que lhes disse, o facto do meu pai não me apoiar, dos meus filhos não me apoiarem, é que eu disse sempre isso, eu digo sempre hoje, quando me falam na carreira, eu digo sempre, uma das vantagens que tenho é que eu estou muito grato às pessoas que me disseram que eu não era capaz de fazer. Eu estou muito grato às pessoas que disseram que não acreditavam em mim. Eu forcei-as a acreditar e tiveram que acreditar. Porque os erros devem ser uma lição. Os erros não devem ser uma desgraça, os erros devem ser uma lição. Verdade. E se ninguém aprender com os erros, que é uma das melhores formas de aprender, então, digamos que nunca vai haver cientificação, porque repito também aquilo que disse, a cientificação é a mãe de muitas práticas e seguramente a mãe de muitos erros, ou, já não vou dizer a mãe, é o aproveitamento dos muitos erros que fizemos que não se deve voltar a repetir. É verdade, até porque numa carreira de treinador nós apanhamos muitas pedras no caminho. E se nós não as conseguimos contornar, vamos ter mais dificuldades. Ou seja, são essas pedras que nos dão força para continuar com a nossa carreira. A pergunta que eu lhe ia fazer, o Mister também já me respondeu, que é, pegando nessa experiência que teve no Marítimo, e peço desculpa aos clubes, mas eu vou ter que saltar, que é o Beira-Mar e a Naval, a não ser que o Mister queira acrescentar qualquer coisa ao Beira-Mar e à Naval, mas... Quando o Mister vai para o Egito, que é a sua primeira experiência fora de Portugal, num clima também
muito diferente, uma cultura muito diferente, mas essa pequena, grande aprendizagem na Madeira vai consigo na viagem para o Egito, essa sementa que falou, foi uma coisa muito importante para si para o Egito, e quero que me fale sobre as diferenças que encontrou no Egito em termos de treino, mentalidade de jogador, mentalidade do jogo, o compromisso no treino. Que diferenças é que há num país como o Egito em relação a Portugal? Bem, aquilo que se põe é acima de tudo. O próprio futebol, e hoje o próprio futebol, ensina, só não aprende quem não quer. Ensina com mais facilidade. Pois cada vez as equipas, em termos de cultura, em termos de crenças, em termos de personalidades, cada vez as equipas são mais heterogéneas, não são equipas homogéneas. Eu cheguei a ter, é verdade, já tive esse privilégio, eu digo que é um privilégio, já cheguei a ter 14 nacionalidades dentro de um balneário. E isso não foi para mim um problema, foi apenas, digamos que... Um desafio à minha competência para gerir e fazer a gestão de personalidades diferentes, culturas diferentes, racionalismos diferentes. E quando fui para o Egito, de qualquer maneira eu não quero saltar sobre o naval e sobre o Beira-Mar, pelo menos para dizer que todos os clubes onde treinei foram para mim um privilégio, tenha tido ou não sucesso, e foram dois clubes que não tive grande sucesso. Aliás, a Naval estava a ter, mas... Outras histórias. Eu tinha 13 pontos à décima jornada, mas o presidente entendeu que devia mudar de treinador, pronto, e mudou, não. Isso não foi um problema. Ainda bem que mudou, porque o Naval desceu na mesma e não foi comigo. Até porque fiquei satisfeito. Já tinha descido uma vez com o Bolonenses, porque não pensa que isto foi só sucesso. Eu também desci com o Bolonenses de divisão. Mas quando cheguei ao Egito, eu fui para um país totalmente desconhecido. É uma religião diferente, geograficamente diferente, com um país de uma cultura multimilionária, como é a do Egito. Um país que eu dizia, vocês são um país árabe. Eles diziam, não, nem somos árabes, nem somos africanos. E eu ficava a olhar para eles. Somos diferentes. E eles diziam, mas vocês pertencem à África e são árabes. Eu dizia, não, nós somos o Egito, é diferente, nós somos o Egito. E pronto, aí começa outro fator de aprendizagem, porque desengana-se aqueles que eu tenho na mania que só ensinei. Eu muito mais do que ensinar, aprendi. Tenho o privilégio de ter aprendido muito mais do que aquilo que eventualmente gostaria de ensinar ou que jamais terei ensinado ao longo da vida toda. E fui, e depois tive uma particularidade, fui sozinho. Não tinha adjuntos, eles não permitiam que levasse adjuntos. Tive 4 tradutores nos primeiros 2 meses. 4 tradutores. Nossa Senhora. Porque ninguém. Eles não eram pessoas do futebol, não entendiam o que era a transmissão. E quando aquilo que se fala hoje, que a comunicação é um dos fatores mais importantes para passarmos a mensagem, para fazer com que os nossos liderados entendam a liderança que nós. Pretendemos colocar, eu tive 4 tradutores e tive 10 mudanças de direção. 10 mudanças ao longo do ano. Entrava o presidente, saía o presidente, entrava o presidente, saía o presidente, aquilo era todas as semanas. Mas isso foi o que menos me afetou a mim. O que mais me afetou foi eu ter chegado lá e aí comecei a purificar uma coisa que hoje tenho como noção. Eu vivo perante as minhas realidades e só tenho ideias perante as minhas realidades. Os meus colegas parece que não gostam que eu diga isto, mas eu digo porque eu é que passei pelas situações. Claro. E, portanto, agora quando se diz que eu tenho uma ideia de jogo, ou eu tenho uma ideia, ou eu vou para este clube fazer esta ideia, eu digo logo assim, vais bater com a cabeça na parede. Porque eu, felizmente, sou um homem sem ideias. E quando digo que sou o homem da ideia, sem ideias as pessoas entendem logo. Epá, este gajo é um total, este gajo não tem cultura desportiva, não tem nada.
E eu depois digo sempre assim, não, eu tenho ideias depois de conhecer as minhas realidades. E então, perante as minhas realidades, então sim, eu desenho uma série de ideias, faço desenhos das minhas ideias, consoante as minhas realidades. E a realidade do Egito disse-me isso, eu no primeiro treino, ou nos segundos, ou nos terceiros, quando os jogadores pararam para rezar, eu também lhes disse, não, isto vai acabar comigo, porque eu sou treinador profissional, eu não venho para aqui para vocês estarem a rezar. Eu também rezo a minha religião, mas não vou rezar nos meus treinos. E percebi que estava a cometer um erro. O meu adjunto depois, do treino, identificou-me sobre isso. E eu aprendi depressa o que era respeitar uma religião, ao ponto de ler o Alcorão sobre a religião islâmica e inclusivamente de praticar o Ramadão e ir à igreja com os jogadores, à igreja não, às mesquitas com os jogadores, não sabendo o que é que eles diziam, mas fazendo os mesmos gestos, porque acima de tudo percebi que eles tinham ficado encantados com a minha forma de respeito em relação àquilo que era a religião. A partir daí foram muitas as facilidades que se me abriram, já depois nos Emirados Árabes Unidos, porque eu, sendo católico como sou, tinha uma devoção grande. E porquê é que eu fiz o Ramadão? Porque eu treinava jogadores que faziam o Ramadão, claro que é só um mês, mas que tinha aquele tipo de religião, e eu queria perceber o que era, porque eu, não era perceber, perceber eu percebia porque estava lá e via. Eu queria entender. Porque a melhor forma que existe é, não é só percebermos, é entendermos o que está a passar. E eu queria saber o que é que se passava em termos de Ramadão, porque depois às 10 da noite eu ia treinar. E porquê é que ia treinar às 10 da noite? Porque eles ao pôr do sol comiam, e comiam muito. Eu depois até ia jantar com eles, eu podia para ir jantar com eles, que era para ver o tipo de alimentação, como é que se comia depois do Ramadão. E a minha surpresa é que eles comiam desalmadamente e, portanto, havia que dar um espaço para treinarmos e chegámos a treinar às 10h30. Quando me perguntam, mas isso é assim? É, eu adaptei-me. Eu faço parte daquilo que é uma família, que é o homem, que é o animal mais adaptável em relação às coisas. E como eu era o único fator estranho que estava naquele clube, o único fator estranho que estava no Egito em termos de desporto, na altura estava lá o Manel Zé também, com um sucesso enorme, eu tinha que aprender depressa. Porque esta questão do aprender, eu vou-lhe dizer uma coisa, porque sou mais velho e porque tenho o direito. O saber, aquilo que é o saber, o que nós queremos aprender, é bom que nós tenhamos a noção de saber aquilo que queremos saber. Pois. Eu não estou minimamente interessado em tirar um curso de medicina agora. Portanto, eu não me vejo a pesquisar medicina, nem me vejo a pesquisar fatores económicos, embora sejam importantes. Aquilo que era a minha profissão, eu comecei a pesquisar e a estudar. Mas era aquilo que eu queria saber, não aquilo que os outros queriam que eu soubesse. Muito bem. Eu queria saber aquilo que eu precisava de saber. E aquilo que eu precisava de saber dava-me resposta àquilo que eu tinha necessidade de executar. Eu não sei se... Okay? Não. Nem me quero alongar muito no eu comemos estou... o tempo. Vocês não. Eu vou-lhe ser mais sincero, Mister. Eu estou vidrado. Estou vidrado na sua cara. O Mister está a falar e eu estou mesmo vidrado em si. Ou seja, eu estou a adquirir também um conhecimento que o Mister me está a passar a mim e a mais de 200 pessoas que estão a assistir ao programa. E isto é importante que se lhe diga. Tudo o que o Mister me está a dizer vale ouro. Ouro. Porquê? Porque foi o Mister que passou por essas experiências. E o facto de estar-me a dizer que, sim, somos nós que temos que nos adaptar à realidade deles para levarmos o barco a bom porto. E eu concordo perfeitamente com isso. Essa bagagem... desses comportamentos, certamente foram importantes depois para os Emirados Árabes Unidos, para a China e para a Tailândia, mas já lá vamos. Mas foi fundamental isso, o Mister perceber que eu estou num país que não é o meu, e eu, para ter o grupo comigo, para ter as pessoas comigo, para levar o barco a bom porto, eu tenho que me adaptar à situação. Porque se eles param para rezar, é porque é um bem necessário para eu fazer o meu trabalho mais
e melhor. É isso, não é, Mister? Ou seja, nós temos que nos adaptar às circunstâncias para levarmos o nosso trabalho, porque quem for para lá a dizer, não, eu é que sei, eu tenho um modelo de jogo, eu jogo nesta instrutora, os treinos estão às horas que eu quero, vai ter grandes dificuldades, não é? É isso que o Mister tentou transmitir a nós. Sim, Portanto, tudo aquilo que o Mister diz é ouro. É ouro. vamos lá ver. Eu quero. Eu deixei de ouvir. Vamos ouvir agora, não? Agora sim. Ah, ok. Vamos lá ver. Eu, quando decidi começar a gostar de ser treinador de futebol, e repito, não queria ser e tive algum tempo em que não me passava pela cabeça, até ao momento em que eu despia a camisola de jogador e vestia treinador, eu decidi uma coisa. Nunca, nunca na minha vida fiz isso. Aliás, fiz sempre o contrário. Eu nunca me interessei em dizer que tinha conhecimento, muito menos quando não tinha. E à medida que eu fui tendo, foi também, digamos que uma decisão minha, fazer com que os outros percebessem ou entendessem que eu não tinha qualquer tipo de conhecimento. Eu na minha frase de um programa que pus em Braga, quando começámos a reestruturar o Braga, há duas frases que eu me recordo, que uma delas é: se queremos ser grandes, temos que ser grandes naquilo que os outros nunca imaginam que nós possamos ser. Então, isso quer dizer que eu fiz a minha carreira brincando ao tio Manel, brincando ao treinador distraído, brincando ao treinador sorridente, brincando ao treinador que não tinha metodologia, brincando ao treinador que não fazia trabalhos de casa. Eu, quanto mais fizesse os outros acreditar de que eu era, digamos que, algo incompetente, era mais as vantagens que tinha. Portanto, essa frase eu nunca mais me esqueço de dizer. E depois dizer uma outra que é: a ter que morrer por um objetivo, que morra por um objetivo grande. Se morrer de um objetivo pequenino. Por isso eu dizia sempre, quando me perguntavam às vezes, quando a classificação tínhamos morrido ali no último lugar, nas últimas jornadas, diziam-me sempre: morreste na praia. Era uma E expressão conhecida. eu dizia sempre: é melhor morrer na praia do que morrer no alto mar, porque se eu morrer na praia ainda tenho a possibilidade de ver alguma tipa de biquíni, alguma coisa qualquer. Agora, no meio do oceano é muito complicado. E portanto, aquilo que era uma vantagem, e hoje vou abrindo mais ou menos as coisas, é dizendo que foi para mim muito útil fazer com que os outros entendessem que eu não tinha método de trabalho, que eu era desorganizado, que eu era todas as coisas, que eu fazia as coisas sem saber porquê. Parecendo ser aquela frase de que isto funciona sem ninguém saber o que é que está a acontecer, mas funciona. E então isso marcou-se em muitas horas de estudo, muitas horas de aprendizagem, que eu não tenho que pôr um letreiro na testa e dizer assim: eu estudei, eu sei, eu percebo, eu faço as coisas. Depois, tive a particularidade e agora falando um pouco de mim, tive a particularidade de, tendo, evidentemente, treinadores que eu achei fascinantes ao longo destes 30 anos, e foram muitos anos, e comecei logo por grandes treinadores, eu tive, aquilo para dizer assim: eu nunca irei ser como vocês, eu vou ser diferente. Independente de ter melhores resultados ou não, porque nunca fui nem fã, nem fui, digamos que, infectado por um vírus de seguir a metodologia deste ou daquele. Eu hoje digo uma coisa que é importante que eu diga: eu não sou fanático de qualquer tipo de metodologias de treino, metodologias à música. Eu tive o privilégio de, nestes 30 anos, partilhar, conviver, ser contemporâneo com diferentes metodologias. E a conclusão a que cheguei é que eu tive necessidade de fazer uma coisa que para mim foi importante, até pelos resultados que conquistei, os resultados que conquistei foram bons. Eu criei o meu próprio método,
alicerçado em diferentes metodologias. Eu percebi que algumas metodologias que hoje que se dizem que são muito boas têm algumas condicionantes naquilo que podem ser nefastas para uma equipa de futebol. E nunca parti para um clube, nem nunca irei partir com um clube, baseando numa situação, eu tenho esta ideia e vou pô-la em prática. Eu só poderei pôr em prática, depois de conhecer a realidade do clube, eu vou-vos dar uma ideia. Há uma forma que se diz que, em relação a uma ideia de jogo, a uma forma de jogar, digam-lhe agora como quiserem chamar, a um modelo de jogo, eu digo sempre, muito antes de me debruçar sobre os aspectos técnicos, táticos, psicológicos ou físicos, vou trabalhar, a minha primeira questão, na idealização de um modelo de jogo, que nunca vai estar construído, totalmente construído, está sempre em organização e reorganização, mas a minha primeira função é analisar muito bem, e isto aprendi com a experiência, analisar e muito bem, eu repito outra vez, analisar e muito bem o local onde eu vou inserir o meu trabalho. Porque é completamente, as pessoas podem não entender, é completamente diferente treinar, por exemplo, em Guimarães e treinar em Leiria. Em Leiria, provavelmente, eu tenho muito menos gente no estádio, se calhar a cidade não está muito motivada para o futebol. E se eu pôr para Guimarães aquele público que é exigente à brava, que precisa de uma forma diferenciada no tratamento para com eles, que precisa de uma visão e de uma comunicação diferenciada para eles, é completamente diferente. E quando eu digo que, por exemplo, em Leiria, posso jogar, por exemplo, em posse com construção a 2 ou construção a 3, como dizem agora, o que me interessa a mim, para saber se é a 2, se é a 3, se é construído com um andaime, se é construído com uma escada, é que a minha equipa joga bom futebol. E se eu levar muito tempo na fase de construção, se eu levar, e aliás agora começa-se a debater um problema, porque é que as equipas alemãs, para falarmos depois mais tarde disso, porque é que as equipas alemãs e inglesas estão a levar cerca de 11 segundos para traduzirem aquilo que é um contra-ataque? Menos de 11 segundos. Estão a tentar chegar a menos de 11 segundos para construir um contra-ataque. O que quer dizer que não ficam muito tempo naquela fase de construção. Sim. Mas voltando a... E dizendo que vou para Guimarães, por exemplo, eu escolhi Guimarães... Deixa-me só fazer a ponte. Antes de falar de Guimarães, deixa-me só fazer esta ponte. O Mister pega no Vitória na segunda divisão, sobe, no segundo ano fica em terceiro de acesso à Liga dos Campeões e no terceiro ano disputa a pré-eliminatória da Liga dos Campeões. Agora sim, pode falar do Vitória. Mas deixa-me acabar um raciocínio. Jogar em Guimarães com uma fase de construção com muito tempo, aquele público começa a dizer, vamos para a frente, vamos voltar. E os jogadores começam a ficar enervados. Portanto, aquilo que é necessário fazer, por exemplo, eu só fui buscar o Vitória agora porque adoro aquele público e adoro aquela maneira de estar. Ali não há fases para estar à espera que o adversário cometa um erro. Nós temos de ser nós a provocar o erro do adversário. É verdade. E fui para Guimarães, agora voltando ao caso, fui para Guimarães. O Guimarães estava numa situação muito complicada. Chegámos a uma altura depois, já comigo, que estivemos em 12º lugar, mais perto da descida à terceira divisão do que propriamente da subida. E o Vitória, para mim, é uma lição fantástica, porque quando se fala em ideias, em criar uma ideia, em planear uma ideia, eu digo sempre, felizmente eu estive no Vitória e no mesmo clube eu tive 3 ideias diferentes. Eu explico. A primeira vez que fui era para subir divisão, ou melhor, não descer divisão e tentar subir divisão. A ideia era a subida divisão. No segundo ano, a ideia inicial era manter o clube na primeira divisão, mas a partir de meio da época começámos a delinear uma nova ideia, que era entrar nas competições europeias. E nos últimos 10 jornadas entrámos numa nova ideia, que era ir à Liga dos Campeões. Verdade. Veja como o mesmo clube é possível ter ideias diferentes.
a ideia foi-se modificando, a forma de jogar foi-se modificando, não na totalidade, mas aperfeiçoando cada uma das ideias que temos. Até por uma coisa que eu acho fundamental que os meus colegas treinadores percebam, e seguramente que a maioria percebe. Aquilo que é a idealização e uma forma de jogar está em constante renovação. Não há modelos de jogo fechados. Eles estão em organização e reorganização. Até por uma razão muito simples. Todos os dias, mas é verdade, todos os dias, nós conhecemos virtudes e defeitos nos nossos jogadores. Mas todos os dias. Assim como os nossos jogadores também começam a conhecer virtudes e defeitos nos treinadores. Então, se nós conhecemos novas virtudes, é muito provável que aquilo que é a formação de uma equipa de futebol venha a sofrer sistematicamente reajustamentos. Não é mudanças, é reajustamentos na forma de jogar. E a propósito disso, eu digo uma coisa que me apaixona a mim, provavelmente não apaixonará aos outros jogadores, aos outros treinadores. Aquilo que é uma questão tática, digamos que uma dimensão tática, uma dimensão tática de uma equipa, é elevada por muitos parâmetros. E uma das coisas que mais me interessa a mim é a posição, o posicionamento e a missão de cada jogador. E são coisas completamente diferenciadas que depois, feitas interagir entre si, acabam por dar um funcionamento extraordinário a uma equipa. Eu vou-vos dizer que um dos primeiros treinadores que eu me interessou a seguir, foram treinadores que a maior parte dos treinadores atuais têm a vergonha de falar. Têm a vergonha de falar. Ou pelo menos, ou então não os conheceram. Não os conheceram ou não seguiram as suas obras. Eu segui muito Ernest Appel e Reynolds Mitchell. E continuo a dizer que nessa altura esses senhores faziam qualquer coisa de fabuloso, porque eu não me recordo de ver no futebol moderno equipas jogarem tão bem como, por exemplo, o Ajax de 1974 e a Laranja Mecânica da seleção da Holanda. Verdade. Eu sou um bocado pela seleção. E aquilo que eles faziam nessa altura, tal como eu disse em relação ao Teodorescu, muitas das coisas que hoje se falam no futebol só não se fala por desconhecimento desse tempo. É. Mas eu tive a felicidade de viver esse tempo. Eu tive a felicidade de ser contemporâneo com de diferentes tipos de conhecimento. Olha, eu comecei, como já vos expliquei, pelo conhecimento empírico. Qual é o problema? Depois acabei por acompanhar o crescimento do conhecimento teórico ou do conhecimento científico. Mas depois, por obrigação de carreira, fui ter que me aprofundar na leitura, não estudando, mas me aprofundar na leitura, naquilo que é o conhecimento teológico. Vejam só o conhecimento teológico. E também naquilo que é o conhecimento, filosófico. Porque entendo que um treinador deve filosoficamente ser uma pessoa de uma filosofia própria em função da adaptabilidade em relação à sua forma de estar e à forma de estar dos outros. Entendo que o conhecimento teológico foi fascinante porque treinei jogadores de outras religiões, e sendo o conhecimento teológico uma coisa que não é exata, é baseado na fé, eu tive necessidade de aprender isso, e tive necessidade de aprender o conhecimento teológico porque o empírico já tinha nascido comigo. Mas o empírico, quando a gente fala do empírico, eu vou-vos dizer que o conhecimento empírico começou quando eu nasci da barriga da minha mãe. Eu não sabia andar e aprendi. Aprendi a cair, aprendi a levantar-me, hoje ando com facilidade. Eu não sabia comer e aprendi a comer. Eu não sabia nada da vida e aprendi a viver. E, portanto, todas estas questões que se põem em relação ao treinador de futebol, aquilo que me parece, acima de tudo, que está a acontecer nesta altura, é que os treinadores estão muito focados em problemas menores do que nos problemas maiores. E os problemas menores é que toda a gente está a falar em táticas, é verdade. E cada vez mais
no meu tempo era melhor. Olha, eu vou lhe dizer a relação que eu vejo no meu tempo em relação agora. No meu tempo nós utilizávamos a ignorância com a inteligência. Hoje utiliza-se a inteligência de uma forma estúpida. Derroça a ignorância. É completamente verdade. Sabe qual é o problema, oh, mister? O problema é que nós vivemos numa sociedade tão aberta, com tanto acesso à informação, que nós não tínhamos há 30 anos atrás. E hoje em dia, todos os jovens treinadores que imaginem que vão tirar o nível 1 e saem dos cursos cheios de ideias e já pensam que são os novos Guardiolas, os novos Klopps, os novos Mourinhos, que às vezes é isso mesmo que o Mister fala, ou seja, vai-se muito à procura de uma inteligência que no momento não existe e parte-se um pouco, entre aspas, para a ignorância, porque eu quero ser igual àquele, eu quero jogar da mesma forma que o Guardiola jogava no Barcelona e eu quero que a minha equipa jogue exatamente como o Klopp joga no Liverpool. E isso é um erro. Isso é um erro das nossas gerações, das nossas atualidades. E se for ao futebol formação, eu acho que o Mister, não sei se está muito atento ao futebol formação, esses jovens treinadores que sonham com projetos enormes, pegam em meninos de 9 anos e a importância para eles é a tática e não a liberdade, não é? E é esse o pensamento que eu acho que está errado e faz toda a lógica em tudo aquilo que o Mister disse hoje em dia. Luís, deixa-me... Eu vou dizer aqui uma coisa que é assim, eu estou a falar para mim, eu não quero que vocês imaginem sequer, nem de longe nem de perto, que eu sou a pessoa que sabe mais de futebol, ou que sabe mais de conhecimento, ou que eu sou dono da razão. Olha uma coisa, o Mister está aqui a apontar vários caminhos, está a perceber? Como um exemplo de vida, um exemplo de treinador. O Mister aponta vários caminhos, o Mister não está a apontar um caminho. E esses caminhos é que nós vamos ter que escolher, ou seja, o caminho da adaptação, o caminho de pensar pela sua própria cabeça, o caminho de executar ações que vão ao encontro daquilo que nós pensamos. A história que o Mister nos está a contar vai direcionada para vários caminhos. Nós é que temos que interpretar, na nossa forma de ver as coisas, aquilo que o Mister está a dizer, está a perceber? E a dizer muito bem, na minha opinião. A propósito do conhecimento, eu já disse, sem qualquer tipo de vergonha, que não tinha, embora tivesse, a única vantagem que eu tive em relação ao conhecimento foi, eu quando comecei a debruçar-me sobre o conhecimento cultural do futebol, tinha a vantagem de não ter perdido ainda hábitos de estudante, que fui sempre estudante até ir para o exército, tive essa vantagem. Mas, à medida que fui adquirindo o conhecimento, fui percebendo cada vez mais uma coisa extremamente importante. O conhecimento, tal como falávamos há pouco, e tal como estamos a fazer agora, é uma informação que chega até nós. E é uma informação que chega de diferenciadas formas. Pode chegar num jantar de amigos a conversar, pode ser num colóquio, que se faz agora muito, pode ser naquilo que se está a fazer agora, na partilha online, com diferentes personalidades e diferentes pessoas, mas só existe um problema. É que o colher informação não basta. O que basta é que nós colhermos essa informação, num lado qualquer, numa faculdade, numa universidade, repito, num jantar de amigos, num colóquio, interagindo com treinadores, colhermos essa informação, transportarmos essa, temos a capacidade de a transportar connosco e depois pô-la em prática. Se nós não a conseguimos pôr em prática, eu digo isto claramente, nós não passamos de colecionadores de diplomas. E então tem o curso tirado em 84, em 86, o EFA, o EFA Pro, o EFA B, o EFA não sei quê, o curso de culinária, o curso de uma coisa qualquer, e manter os diplomas lá dentro. Mas nunca foi capaz de fazer um cozinhado, por exemplo, em culinária, nem nunca foi capaz de pôr uma equipa a jogar futebol. Certo. E esse pôr em prática do conhecimento é que é preciso fundamental. E depois saber em que condições o vou pôr em prática. Não é só dizer eu li o livro tal, não é só dizer eu estudei, não é só dizer
Eu pôr o mesmo com 19 valores, porque o formar com 19 valores bate logo na porta do balneário à entrada. E, portanto, aquilo que nós temos que fazer, já o Jürgen Klopp dizia, Guardiola continua a dizer a mesma coisa, tudo o que é simples é belo. Certo. Portanto, o jogar simples, o jogo simples de hoje que estamos a ter aqui... O jogo simples hoje, não é aqui, porque, vamos lá ver, eu disse ainda há pouco, eu fiz para mim um método de trabalho que é meu, em que eu tenho, como se costuma dizer, alguns mandamentos nesse método de trabalho que são meus, não os digo a ninguém, não os revelo, porque no fundo o conhecimento que todos nós temos é igual, porque se eu comprar um livro, há milhares de pessoas que compram o mesmo livro. Certo. Se eu colher uma informação qualquer numa universidade, há pelo menos nas turmas que agora cada vez são maiores, têm 30 alunos, 40 alunos, que ficam com o mesmo conhecimento que eu, só não têm a minha imaginação e a minha sabedoria. E eu, quando estou a dizer aqui sabedoria, não estou a dizer que sou... Sim, não, a sua forma de pensar, agir e executar, que é diferente. Portanto, eu digo de uma forma muito simples mesmo. Uma coisa é ter conhecimento. E eu digo isto para as pessoas para serem simples. Conhecimento é, por exemplo, saber que um tomate é um fruto. É verdade. Certo. Tomate é um fruto. É conhecimento. Sabedoria. Sabedoria é não colocar o tomate numa salada de frutas, senão dá cabo daquilo tudo. Sim, exemplo prático. É verdade. E uma das coisas que eu me interessa aqui é passar uma mensagem de experiências que eu fui... vamos lá ver. Eu estou riquíssimo. Não em dinheiro, mas riquíssimo. E quero enriquecer mais. Embora continue a dizer que não quero ser o gajo mais inteligente do cemitério. Mas quero enriquecer. Esta questão de aprender a beber cultura, aprender a beber comportamentos sociológicos diferentes, em função de uma coisa que é a minha profissão, é que muita gente anda enganada e anda orgulhosamente enganada. Eu não digo a ninguém que sou treinador de futebol. Eu sou um cidadão normal que tem como profissão ser treinador de futebol. Eu podia ser padeiro. E se fosse padeiro, tinha que aprender as técnicas, tinha que aprender a função. Eu podia ser trolha. E mesmo assim, os paus hoje já não se põem, os buracos já não se abrem hoje, como se abriam antigamente. Agora Verdade. já há escavador, antigamente era à mão. Eu podia ser engenheiro, e o importante era as pontes não caírem, ou construir, e elas não caírem. E todas estas coisas fazem parte do conhecimento que por vezes misturamos. E eu digo uma coisa, outra coisa importante. É bom que quem tem na mania que é inteligente, e eu vou dizer isto outra vez, é bom que quem tem na mania que é inteligente se saiba reunir de inteligências melhores que a dele. E eu digo sempre, eu estou muito grato aos meus assistentes, aos meus treinadores adjuntos, às minhas equipas técnicas, e não quero lambotas nas minhas equipas técnicas. Eu quero gente que tenha forma de pensar diferenciada da minha, Discuta que consigo. questione as coisas comigo, que me obriga a pensar, que me contrarie, Muito mas bem. com uma situação. Eu sou o gestor da competência dele. Quem manda na minha equipa técnica sou eu e sou eu que defino o trabalho a conseguir. Pois. Agora, é importante que eu saiba ouvir, que eu saiba dialogar com eles, mas é importante, acima de tudo, e isso tenho a felicidade por, nestes anos todos, também construir a carreira de 4 ou 5 treinadores. Olha, criei um na Tailândia, que é hoje o que está na equipa do Vinciter, ficou lá. Criei outro no Al Sharjah, que já foi campeão ano passado dos Emirados Árabes Unidos. Criei, não, utilizei a competência deles para os ajudar a ser melhor treinadores, Nascimento, o Tony, que é treinador nacional, selecionador nacional dos Camarões, o Flores, que é um fabuloso, extraordinário treinador. E, portanto, aquilo que me interessa não é que digam que eu sou um bom líder, aquilo que me interessa é que as minhas lideranças tenham continuidade naqueles que me ajudaram a vencer. Mister, vamos avançar, porque senão já estamos aqui também
Já estamos com 1 hora e 9 minutos, mas eu quero avançar para depois irmos para os tópicos. Eu quero que o Ministro me diga se há alguma coisa a acrescentar na sua carreira. Eu sei que há muitas, mas uma coisa que queira destacar nas passagens pelos Emirados Árabes Unidos, China e Tailândia, para depois acabarmos no Leixões. No Leixões. E nós temos que saltar etapas, porque, Mister, é muito tempo e eu vou-lhe explicar. Esta repetição vai para o YouTube e quanto maior for o direto, mais dificuldades eu vou ter em colocar na plataforma YouTube. Mas vamos ter que avançar no seu passado. Nós temos aqui Emirados, China e Tailândia. Olha, foram acima de tudo, continuam a ser, e mais dia, menos dia, acabo por ir viajar a outro país Posso-lhe fazer uma pergunta para. pessoal? Porque o meu público gosta sempre de saber. Se o Mister quiser responder, Tudo. responda. Tá? Onde é que ganhou mais dinheiro? Na China, na Tailândia ou nos Emirados? Os Emirados. Pronto, está respondido. Avancemos. Continue, Mister. Pode continuar. Não, há segredos nenhum na minha vida, não, não. Não é que é uma pergunta que toda a gente gosta de saber, que olham para a China como aquela grande potência que tem muito dinheiro, mas estamos a falar também dos Emirados Árabes Unidos que também têm muito dinheiro. Mas pronto, é uma pergunta mais pessoal, está respondido. O que é que experiências nestes 3 países? Experiências. Experiência é uma lição contínua. Aliás, ainda hoje continuo a ter a vontade de ter novas experiências e acho que o dia de amanhã vai ser melhor do que hoje em função das coisas, porque cada vez estou mais interessado em aprender, mais do que ensinar, em aprender. Mas foi particularmente interessante porque passei de uma religião árabe, portanto islâmica, para um país. Não, primeiro fui à China, para um país que não é muito religioso, não sou muito católico, a religião ali pouco conta, e depois fui no intercâmbio, passei pelo meio e voltei à China depois, mas passei por um país genericamente, 85% dos tailandeses são budistas. E achei fascinante a religião do budismo, da humildade, do acreditar que amanhã vai ser melhor, de não olhar para trás, de levar os erros como lições de vida, e, portanto, a culturas, de determinadas formas de cultura, a cultura da idade, por exemplo. Foi onde eu aprendi a primeira lição de que não tenhas vergonha de estar mais usado pela vida do que os outros, para não dizer mais velho, porque isso identifica-te a ti com uma série de lições que a vida te ajuda a construir. E, por exemplo, nem é preciso andar muitos anos, basta andar 46. Hoje, dificilmente, muita gente se recorda, recorda-se, os mais velhos recordam-se, os mais novos, o meu filho mais novo, então, o João, há uns anos atrás, não quero dizer que foi ontem, nem ontem, mas há uns anos atrás, não sabia o que era o 25 de Abril, o que é que tinha acontecido. E, portanto, eu vou-lhe dar um exemplo. Há poucos dias, em Braga, estava lá por baixo da minha casa, num café, tenho um café por baixo de casa, tinha visto um jogo de futebol lá com os amigos, estávamos lá a ver, e falou-se que eu era treinador de futebol, e um miúdo estava lá com 18 anos, perguntou: o senhor foi treinador de futebol? E o pai, ou o tio, ou quem, disse: não, ele foi um dos melhores treinadores que passou por Braga, o Braga deve tudo a ele. E o miúdo disse assim: ah, treinador do Braga? Ah, mas deve ter sido das camadas jovens. Ué, Eu disse: olha, não tem noção. calhar foi das camadas jovens. E eu disse assim: então, o senhor treinou o Braga? Olha, eu treinei o Braga e deixei o Braga em quarto lugar quando fui embora. O senhor treinou mesmo a equipa sénior do Braga? E eu treinei. Ah, desculpe lá, é que eu só tenho 18 anos, nunca ouvi falar de si. Pois. Até achei muito interessante agora que houve uma votação na internet sobre aqueles que seriam os melhores treinadores do Braga nos últimos 20 anos, 28 anos. E só o facto de eu vir naquela listagem já foi um orgulho para mim, mas eu percebi logo que ia ficar em último.
porque a maior parte dos votantes da internet tem a menos de 28 anos e abaixo de 28 anos, e eu estive há 20 anos no Braga. Mas quem vota na internet são os miúdos com 16, 17, 18, 25 anos. E quando se tem agora 25 anos, quando eu saí do Braga tinham 5 anos. Pois. Portanto, nunca vão recordar a mim como um bom treinador. E isso faz parte do ensinamento e faz parte da aceitação em relação às coisas. E eu divirto-me com estas coisas. Também, eu acho que tem muito acesso, é um excesso de tal forma de informação hoje em dia que existe na internet, que esta nova geração, quando vai para um lado, vai mesmo para esse lado, não olha a outros lados, porque o adepto mais comum do Braga, estamos a falar do Braga, que tenha 18 anos, ele não está com a mínima atenção em tentar perceber a história do clube, ou seja, é aquele adepto que aos 18 anos acordou para o Braga e vai acompanhar o Braga desde os seus 18 até aos seus 40, se calhar mais tarde, quando chegar aos 40 é que vai perceber, não, o Braga afinal teve uma história muito antes dos meus 18 anos. O problema está no excesso de informação que há hoje em dia e também uma falta de cuidado desta nova geração, que são gerações diferentes. Olha, cada um tem a sua geração. O Mister teve a sua geração dos anos 60, 70, a minha geração 80, 90 e por aí fora. As gerações também vão-se mudando. O período que o Mister teve mais tempo fora foram 5 anos, 2013, a terra na China, até 2018, quando vai para o Académico. 17-18, temporada 17-18. E à volta de quase 10 anos, 8 anos e tal. Sim, mas seguidos, em 2013, China... Sim, depois voltei uma parte a Leiria e Olhão, e depois voltei outra vez para a China. Pronto, é isso. E depois, quando voltou para a China, sim, foram 5 anos seguidos. Foram 13-14 na China, 14-15 na Arábia, depois 15 Tailândia, até 17 China e 17-18 a terra no Académico. A minha pergunta é, quando o Mister sai da China, pensava voltar a Viseu? A Viseu, sim. Pensava voltar a Portugal e a Viseu? Não tinha grandes expectativas, até por uma razão muito simples. Quando eu saí definitivamente, digamos quase definitivamente, para o estrangeiro, eu tinha saído do Vitória de Guimarães e fui para o Al Sadja, nos Emirados Árabes Unidos. E, portanto, não era por falta de trabalho. Eu tinha ficado em terceiro lugar no Braga, no Vitória de Guimarães. Tínhamos ido à Liga dos Campeões e, portanto, era um treinador extremamente valorizado, estupidamente valorizado, e, portanto, não era por falta de trabalho. Acontece que eu, nessa altura, já haviam coisas que não me agradavam no futebol em Portugal, e assim que tive a oportunidade de me ir embora, acabei por me ir embora. Não foi por falta de trabalho nem por falta de mercado. Depois, antes da última partida para a China, o Académico de Viseu tinha feito intenção de me contratar porque queriam fazer um projeto para subir divisão. Entretanto, eu mostrei ao presidente do Académico de Viseu um contrato que tinha para assinar na China. Ele olhou as verbas e disse assim: olha, mister, vá-se lá embora e quando voltar a gente conversa. Geraldo assim Albino, conheço muito bem, já estive na empresa dele e já estive no Fontil com ele, senhor Albino. Voltei, ele voltou à carga e lá fui. E ainda bem que fui, porque não parece que foi há muitos anos. O Académico de Viseu, há 2 anos, ficou em terceiro classificado da divisão de honra, não subiu divisão por batota, eu não tenho problemas em dizer por batota, e portanto não foi há muito tempo que eu voltei a esta situação. Fez a melhor classificação dos últimos 30, 40 anos do Académico de Viseu, classificação que vai ser muito difícil de repetir, e portanto voltei a Portugal. Entretanto, em Viseu, eu tenho o inexplicável conhecimento que estava com uma doença grave. E tive que interromper a carreira no dia 5 de janeiro de 2019 para ser operado. Fui operado, tive a felicidade de tudo correr bem, recuperei e decidi que não voltaria a treinar a não ser um ano depois. E se repararem, eu voltei a treinar no Leixões em janeiro deste ano,
no dia 28, verdade, apareceu o Leixões. Antes apareceram equipas, eu não tenho problemas em dizer, uma da primeira divisão, duas da segunda, uma da terceira, que foi o Torriense, com o qual eu não tenho problema de identificar, por só que é terceira divisão, foi o Torriense, tive muita pena, mas eu disse, não, durante um ano eu não treino, e apareceu uma equipa no dia 22 de dezembro, que era para ir para a China, e ainda bem que não fui, porque senão ia encontrar lá o coronavírus, é verdade, e crescia o coronavírus. Diabo. E o coronavírus muito difícil que os portugueses. E depois vim, voltei, e apareceu-me este projeto de Leixões, que achei verdadeiramente interessante. Primeiro, o Leixões é um clube enorme. Acho que as pessoas não têm a noção daquilo que é... Lívia. Pode atender, mesmo. Eu tiro o som, se quiser. Diz que eu já lhe ligo. Estou? O Mister pode ir atender, está tranquilo. Pode ir atender, Mister. Mas pode ir atender, Mister, não há problema nenhum. Não. E então, então começámos... Fiz uma série de coisas que considerei importantes. Primeiro, voltei ao mercado, voltei num grande clube, um clube que eu continuo a dizer, as pessoas não têm a noção da pérola que está ali, é um clube fascinante, e que acabou agora, mas é uma alegria, como eu digo, quando falo em relação a Leixões, é um exemplo da minha vida, nunca trabalhei tão bem em tão pouco tempo, O Leixões, que é um clube aqui... perto de mim, eu conheço bem o Leixões, é um clube com historial, é um clube que tem muitos adeptos, é um clube com adeptos muito exigentes, e claro que o Leixões é sempre um bom clube para o treino. Vamos avançar então, Mister, e eu vou dar espaço às pessoas do chat que quiser fazer perguntas sobre a carreira do Mister, e depois vamos avançar para a segunda parte, mas avançar mesmo, tá? Avançar mesmo. Chat, alguma pergunta que queiram fazer ao Mister? Uma ou duas perguntas, porque senão está a ficar muito prolongado e depois o meu trabalho fica também dificultado. Perguntas no chat. Os esquemas combinados com o homem que tentou combinar o Mister. Podes-me explicar? Mister, uma pergunta, quando estava ao serviço do Vitória, gostou-lhe muito o playoff com o Basileia? Gostou-lhe muito a engolir aquele playoff? Gostou-me, claro. Gostou-me, mas vamos lá ver, eu sou um filósofo da minha própria vida, e nunca me agarrei a dramas, nunca me agarrei a, tenho pouco feitio para dramaturgo, nunca me agarrei a desaires, agarrei-me sempre à perspectiva de que poderia fazer melhor, mas aquilo nem foi um drama, aquilo foi um roubo do tamanho... Um roubo do tamanho do mundo. É um roubo, não, não. E o que tenho pena é que aquele roubo que aconteceu tenha prejudicado muito mais o Vitória do que o treinador de Vitória, porque o Vitória é muito maior do que eu. O Vitória é enorme, o Vitória é muito maior do que eu, e fiquei com desgosto porque prejudicou muito mais o Vitória do que o treinador do Vitória, porque aquela passagem à fase de grupos da Liga dos Campeões iriam permitir um desenvolvimento extraordinário ao Vitória, um desenvolvimento que foi a única coisa que me desgostou do Vitória, foi a maneira como me mandaram embora, eu nunca quis sair de Vitória, disseram que eu tinha ido para os árabes por causa dos dólares, não, nunca foi por causa disso, e se fosse por causa disso, o Vitória não continuava a pagar-me como pagou o meu contrato, portanto, mandaram-me definitivamente embora, e eu tive, o grande desgosto que tive foi que interrompi no Vitória o maior sonho da minha vida, que era colocar o Vitória nos três primeiros lugares outra vez, mas desta vez com uma decisão maior. Podem-me chamar para a festa. Eu sei que muita gente vai chamar, mas gostava de ver o Vitória a lutar pelo título. E isso foi-me interrompido, isso foi-me pedado, e eu nunca ia perdoar aquela saída do Vitória, porque interromperam o maior sonho da minha vida. Muito bem, avançando. Mister, alguma vez esteve perto, foi alguma vez sondado,
E acho que é uma pena também para mim, enquanto admirador do seu trabalho, sobre algum projeto dos três grandes, Porto, Benfica e Sporting. Nunca houve uma sondagem, um aproximamento devido ao seu trabalho realizado não só no Braga, no Vitória, nunca houve um fumozinho, um fumo? Olha, eu não vou dizer que os três clubes não são grandes. E peço perdão às pessoas que ouvem isto e a maneira como vão interpretar isto. Os clubes são grandes, mas eu também sou grande. Sim, sim, sim. Eu também sou grande. Portanto, não é. Os clubes são grandes, isso. A história, nem vale a pena estarmos a conversar, são grandes. E há 30 anos, ou pelo menos 20 anos, que me fazem essa pergunta: porque é que eu nunca cheguei a um grande? Eu vou dizer que a única pessoa que liderou a minha carreira fui eu. Nunca tive agentes, nunca tive marketing à volta da minha carreira. Fizeram que eu fizesse um transplante de cabelo porque aparecia despenteado nas fotografias, eu não quis. E tive seguramente possibilidades de ir para qualquer um dos três grandes. Tive. Porque nenhum. Vamos lá ver. Eu falo isto não desfavorecendo os outros treinadores, não elogiando sempre. Quem chegou lá chegou, por mérito próprio. Mas eu nunca ninguém chegou a um clube grande com melhor currículo do que eu. Por alguma coisa eu não traí. Primeiro, sou responsável pela minha carreira. Se ela correu mal, ou se ela correu menos bem nesse aspecto, o responsável sou eu. Segundo, há coisas que, filosoficamente, em função da minha vida, eu nunca fiz, não faço, nem farei. E, portanto, houve muitas coisas que me afastaram dos grandes. Se eu tive possibilidade de ir para os grandes, as mesmas que todos os outros treinadores. Se tive contactos, tive. Se tive intermediários a tentarem colocar-me nos grandes, tive. Verdade. Não fui. Eu vou dizer assim, não me traumatizou. Provavelmente sou capaz de dizer assim, epá, tive pena. Se eu tivesse sido um pouquinho mais inteligente, se eu tivesse sido um pouquinho mais moldável na minha personalidade, se eu tivesse aceitado algumas coisas que filosoficamente a minha vida não me permitiu, nem me permitiu aceitar, provavelmente eu teria chegado lá. Porquê? Porque tinha currículo para isso. Percebo perfeitamente. Epá, 2 quartos lugares, 1 terceiro, deixando alguns anos o Benfica atrás de mim e o Sporting atrás de mim, 5 lugares, 6 quartos, 2 segundos, segundos não, segundos só nos Emirados, no Egito. Portanto, eu teria todos. Se eu fui um treinador contactável nesse aspecto, fui. Não fui porquê? Porque provavelmente não terei sido tão inteligente como aquilo que precisava para aceitar algumas propostas que me fizeram. E eu decidi não aceitar. Respondendo e respondeu muito bem, porque eu também eu estou dentro desse jogo. Eu estive a trabalhar 5 anos, a minha profissão foi trabalhar para um agente FIFA, portanto eu estive ligado 5 anos ao agenciamento. Portanto, sei muito bem daquilo que o Mister fala e está respondido. Vamos avançar para a segunda parte. Mister, vamos ter que resumir. Sobre o treino. O treino costuma-se dizer que cada treinador tem o seu modelo de jogo. Dentro do modelo temos os momentos, a transição ofensiva, a transição defensiva, a organização defensiva e a organização ofensiva. Para si, enquanto treinador e com a sua vasta experiência, qual é o momento que o Mister considera mais difícil de treinar? Aquele momento que o Mister vê que as suas equipas têm alguma dificuldade? É na transição defensiva, o momento que perde a bola? É na organização defensiva? É na organização ofensiva, nas rotinas, na química, na dinâmica? Onde é que o Mister vê alguma dificuldade na sua equipa, dentro destes momentos de jogo? Eu vou-lhe responder, segundo a minha filosofia de treinador, burrifando-me completamente para os livros e para aquilo que é a determinação da fraseologia. Não vejo dificuldade em nenhum dos itens que falou, vejo apenas prioridades momentâneas em função do rendimento da equipa. Costuma-se dizer, em algumas coisas, que o futebol
que o futebol é tática. É tática, mas não é uma tática qualquer. Tem de ser uma tática modular, tem de ter uma cultura tática, uma tática como um entendimento coletivo de uma forma de jogar, uma filosofia de jogo, ou uma filosofia de jogo, definido claramente pelo treinador, e sou eu que defino, e que tem de ter uma relação entre cada um dos elementos muito da bom. Equipa sob o qual todos se devem orientar. Dizendo isto, vou-lhe dizer aquilo que toquei superficialmente. Muita gente fala hoje em circulação de bola e eu vou mais longe. Circulação de bola a mim não me diz nada, porque já tinha aprendido quando era ajudante treinador, com os colegas brasileiros que tinha na altura, que a bola não tem pulmão e, portanto, pode circular à vontade e pode correr à vontade. Aquilo que entendo é que, para além da circulação de bola, deve de haver circulação de jogadores. E, por isso, vos falei há pouco numa coisa extremamente interessante que pouca gente está a conseguir interdisciplinar, que é a posição, o posicionamento e a função de cada jogador dentro da estrutura da equipa. Posição é aquilo que o jogador, quando a gente lhes diz, vai contratar, eles dizem logo, qual é a tua posição? Eu sou atacante. O posicionamento tem a ver com o lugar em que ele ocupa dentro do esquema tático, pode ser atacante do lado direito, portanto, o posicionamento e a missão de cada jogador. E aqui vem uma coisa que Rennes Mitchell começou a fabricar naquele que era o futebol total da altura. É que não é importante o jogador saber a sua missão, isso é o mínimo que nós devemos exigir. O que os jogadores têm de saber é a sua missão, as suas missões, em determinados posicionamentos, conforme a posição que estiverem, mas conhecer também as funções dos jogadores que jogam inicialmente nessas posições. Pois. Isto é de uma complexidade extremamente inteligente. Não basta ter um jogador inteligente, é preciso ter 11 jogadores inteligentes. E é preciso que, vamos ver assim, um jogador que, por posicionamento momentâneo, ocupa, vamos ver, um médio que, por inerência do jogo, ocupa um posicionamento, por exemplo, de lateral direito, não pode funcionar como médio enquanto tiver lateral direito. Tem também de conhecer as missões, a estratégia que está na equipa. E aquilo que acontece muito, em relação aos fatores táticos, é que, provavelmente, muitos jogadores não sabem como funcionar em termos de posicionamento e das funções que têm. Fala-se muito em posicionamento, fala-se muito em estratégia, em organização ofensiva, em organização defensiva, e sabendo de antemão que nem é preciso falar muito, que para que haja uma organização defensiva e a consequência da perca de bola, tem de haver uma organização defensiva. E ela tem de ser com transição, chama-lhe transição. Nós antigamente chamávamos contra-ataque, hoje chama-se, antigamente chamávamos por o autocarro, quando era o bloco, era abaixo do autocarro, na frente à baliza. Mas aquilo que é, o que me parece que nesta altura se está a cometer, principalmente no futebol português, é que estão a cometer os mesmos erros que eu cometi como treinador, quando, na altura do boom que era a preparação física, só pensar que o futebol era físico, e hoje só pensar que o futebol era tático. Portanto, sim, quando se fala naquilo que é a dimensão tática de uma equipa, é preciso perceber, sim, que tática sim, mas com um modelo, com uma cultura e uma linha de orientação em termos de organização de uma forma de jogar. Pode ser isto muito complexo para quem está a ouvir. E agora vou dizer assim, o Tim Anel levou a carreira dele a brincar. Eu não levei a minha carreira a brincar. Vocês não imaginam é o que é que eu me tenho divertido ao longo desta carreira. Por isso eu digo sempre, eu nunca trabalhei na puta da vida, como se costuma dizer. Eu sempre aquilo que gosto. Não, trabalhou, mas sempre fazendo aquilo que mais gosta, não é?
faço-o de uma maneira diferenciada, faço-o de uma maneira a rir, tenho o meu direito de levar a minha vida com paixão, tenho paixão pelo treino de futebol, tenho amor por aquilo que faço, tenho amor pelos sócios e os adeptos que vão ao futebol. Agora, não sou obrigado a ter um discurso intelectualizante, continuo a dizer que o futebol é um desporto popular e que as pessoas precisam de ouvir um diálogo simples, um diálogo... Não, porque eu chegar aqui e dizer dimensão tática, se eu vos falar em organização de jogo, se eu vos falar numa dimensão cognitiva e... perceptiva, se vos falar em determinadas coisas, vão dizer assim: epá, o homem sabe à brava. Eu não quero ser o gajo mais inteligente do cemitério, pá. Eu não quero ser a pessoa que fala melhor de futebol. Eu quero que os meus alunos, que são os meus jogadores, enquanto jogadores, tenham um bom rendimento. E se eles tiverem bom rendimento, ah, então não precisam dizer que eu sou bom treinador, porque sou mesmo. O resultado assim eu tenho diz. A possibilidade de fazer bons trabalhos. E, portanto, como eu chego ao final dos anos e percebo, tal como lhe disse ainda agora, Goleções, eu nunca trabalhei tão bem em tão pouco tempo. Eu tive 40 dias de treino no Leixões. 40 dias de treino. Porque tive 8 dias de folga, porque tive 16 dias de treinos que não são como é que, especificamente de futebol, ou eram pré-competitivos, ou eram de recuperação, e portanto tive 40 dias de treino. E em 40 dias de treino, recuperar uma equipa que tinha 10 jogos sem ganhar, que jogou os últimos 4 jogos em casa, não ganhou nenhum, empatou 2 e ganhou 4, que tinha, quando eu fui para lá, 2 meses de jornada em atraso, que não estava habituado a ganhar, que teve a incorporação de 8 jogadores no espaço desses 40 dias, e que ganhou 2 jogos, empatou 2 e só perdeu 2, jogando com o primeiro, jogando com o segundo, não é fácil, jogando com o terceiro, jogando com o quinto e jogando com o sexto, é verdadeiramente fantástico. Se me perguntarem como é que eu consegui fazer isto, a rir. Mas é assim que nós temos que levar a vida, porque caso contrário as dificuldades parece que vêm sempre a aumentar. Avançamos. Dois campos muito genéricos. Primeiro, observação, isto é muito importante também para o seu trajeto em vários países. O Mister tem uma base de dados de jogadores. Como é que o Mister observa os jogadores? Tem alguém que trabalha para si? Como é que tem conhecimento da realidade para o clube onde vai? Que tipo de trabalho faz em relação à observação de jogadores a contratar para a sua equipa? Não. Vamos lá. Há várias formas de observação. Há a observação sobre as equipas adversárias, há a observação que rigorosamente temos que fazer à nossa equipa, depois há uma série de panóplia de organizações que vêm no sentido de descobrir talentos, detectar talentos, fazer aquisições de jogadores, procurar jogadores dentro das características que são necessárias para a nossa filosofia de jogo. É esse o campo que eu quero que o Mister fale, é no último que falou, porque a análise ao adversário, eu sei que todos os treinadores fazem, com vídeos, com powerpoints. Em relação aos jogadores. Isso. Em relação aos jogadores, vamos ser práticos. Há uma classe que não vamos entrar por aí, porque logo estrategicamente ficou definido que não estamos por aí. Sim, são empresários, não, isso não. São agentes esportivos que funcionam com os agentes jogadores ou a intermediação, que é agora aquilo que se fala, a intermediação dos jogadores de futebol. E cada vez há mais, felizmente. Eu não sou contra os agentes do futebol, cada vez há mais. E nem todos conseguem meter todos os jogadores nos clubes onde querem pôr. Verdade. Uma das coisas que é fundamental é ter um bom relacionamento com todos e não estar dependente de ninguém. Seguramente que eles fazem um trabalho fantástico. Fala-se muito no scouting, mas o scouting deve ser valorizado dentro daquilo que é a realidade do scouting e não nunca supervalorizado, porque senão qualquer dia o scouting escolhe os jogadores e são contra aquilo que é a metodologia ou a especificidade da forma de jogar do treinador.
O que deve haver é uma forma de diálogo, uma forma de aconselhamento e também os treinadores, eu tenho, terem uma base de dados em função daquilo que são as especificidades das suas equipas. Eu disse ainda há pouco que nós devemos saber aquilo que queremos saber. E eu também digo, em relação à função dos jogadores, eu devo saber aquilo que quero para trabalhar e aquilo que me faz falta na minha equipa. E quem é treinador, pelo menos 6 meses numa equipa, tem a obrigatoriedade de detectar as virtudes e as deficiências que a sua equipa tem. E eu, se tiver falta de um defesa esquerdo, seguramente que digo ao meu scouting e digo aos agentes meus conhecidos e meus amigos, que tenho muitos, pá, preciso de um jogador com estas características. E eles vão-me apresentar 3 ou 4. Entendi. E a decisão final, a função das coisas, é a maneira como eu faço. Eu sei que há uma ou outra forma, até porque aquilo que o Luís disse há pouco, que há novas formas de informação, há novos conceitos, chega-nos cada vez mais informação, mas também nos chegam cada vez mais mentiras. Sim, a desinformação. Nem tudo que vem nas redes sociais, nem tudo que vem na informação, nem tudo aquilo que vem nos conhecimentos, há muita forma de dizer que há conhecimento, especialmente, eu vou comparar isso ao futebol. Repara, todos os dias a gente vê nas internets emagreça 14 quilos no mês. Quando a gente percebe que aquilo funciona para quem? Para quem tem de funcionar. Agora, é verdade. Acontece o mesmo em relação ao futebol. E, portanto, aquilo que deveria ser era o presidente do clube, a estrutura do clube, em concreto com o treinador, primeiro, parece-me uma heresia fantástica ter um técnico qualificado e não pedir a sua opinião naquilo que é a função da equipa. E as pessoas dizem, mas os técnicos passam, mas os técnicos têm uma obrigatoriedade muito grande. É até o último segundo do seu contrato trabalhar em função do clube. Porque aquilo que é a grande missão de um técnico de futebol, muito antes de ser treinador da equipa, é ajudar a reestruturar ou reestruturar um clube. Verdade. Os treinadores têm a obrigatoriedade de ajudar os clubes até o último segundo, porque prejudicando os clubes, os treinadores daqui por 4 ou 5 anos não têm clubes bons para trabalhar. E portanto aquilo que deve ser uma clareza aberta, uma capacidade de falar, de dialogar, porque eu vou-lhe dizer uma coisa que triunfou no Braga, foi os nossos inimigos nunca poderiam estar dentro do clube. Os nossos inimigos estavam no campo, os nossos adversários estavam no campo, as nossas adversidades estavam no campo e nunca dentro do clube. E os treinadores têm de falar com os presidentes e os presidentes com os treinadores naquilo que é, na verdade, a essência daquilo que faz falta a cada equipa. Porque não faz, o futebol não é ir à mercearia como antigamente e pedir 250 gramas de açúcar. Agora só se compra aos quilos, o supermercado já não vende às 250. E o Mister acredita que no futebol atual existe muita interferência dos presidentes em colocar os jogadores nos clubes? Acredito que muitos agentes influenciam a forma de pensar dos dirigentes sobre o aspecto negocial. E acredito uma coisa muito grande, sem criticar, porque todos os trabalhos bons que tive, eu tive a colaboração dos meus presidentes. Portanto, eu não vejo nos meus presidentes inimigos. O que entendo é que, e hoje percebi isso mais, hoje, quando digo hoje, digo nestes 2 meses de pandemia, eu percebi isso claramente. Há uma palavra nova que se vê juntar à fraseologia do futebol. É ganância. Pois. Ganância. Aquilo que eu vi agora nestes últimos 2 meses foi muita gente a falar de diferentes formas. Eu ia dizer muita patetice a ser falado, não. O que vou dizer é muita diversidade de opiniões em função da sua barriga, ou em função da barriga de conteúdo. E não se pensou minimamente no futebol a sério, porque para equipas que não descem de divisão, como algumas que não descem nem subiam, interessa muito que esteja parado de receber os subsídios que tem para receber. E continuamos, desgraçadamente, a pensar em viver de subsídios em vez de pensarmos em viver da nossa rentabilidade.
E em vez de pensarmos naquilo que vai ser o futuro do futebol amanhã, quando eu digo amanhã, digo no futuro próximo, porque esta pandemia que nos vê afetar não vai desaparecer com o tocar de um dedo. Pois não, pois não. Ela e as pessoas têm de inovar, anda tudo a falar ao contrário, andam a falar em ambição, quando a palavra-chave do futebol se chama inovação. E a forma de treinar, por exemplo, agora, vai ter que sofrer algumas inovações. A forma de vender os jogadores vai ter que sofrer algumas inovações. A forma de gerir o negócio vai ter que sofrer algumas inovações. E ninguém está a pensar nisso. Toda a gente está a pensar na liga. É verdade. Oh, mister, eu não ia abordar este... Sim. Eu não ia abordar este assunto, mas vou abordar. Como é que o mister olha para o recomeço do campeonato e de que forma é que as equipas estão preparadas para isso? Você está de acordo que o campeonato... Há condições para recomeçar o campeonato? Bem, a primeira coisa que eu devo fazer para pelo menos mostrar alguma inteligência, pouquinha, eu não tenho muito, eu costumo dizer só tenho 2 minutos de lucidez por dia, mas chegam perfeitamente. A primeira coisa que devemos entender, ou tentar perceber, ou tentar aceitar, é que as pessoas que estão à frente das entidades que governam este país devem, seguramente, pelo menos em 85% pensar no país e nas modalidades também. Acredito que a Direção-Geral de Saúde está, seguramente, a fazer o melhor para o desenvolvimento da população numa forma de estar diferente. Acredito que os presidentes dos clubes e a Liga e a Federação estão também a tentar gerir o melhor futebol de uma forma melhor, mais prática, acredito. Não estão a fazer, mas acredito. E dizer aquilo que vai acontecer é dizer uma coisa que toda a gente tem medo de dizer. Olha, eu digo, não sei. Eu vejo uma série de ideólogos sobre a forma de treinar. Eu disse há pouco que funciona perante as minhas realidades. E para mim, a primeira coisa que farei quando voltar a treinar, se voltar agora já brevemente, como espero voltar, é que a ideologia do treino vai ser condicionada a alguma criatividade, a alguma inovação. E está a acontecer, nesta altura, um desafio tremendo à competência dos treinadores. Porque o conhecimento que foi utilizado, que era o conhecimento real, aquele que havia, vai ter que ser utilizado perante uma realidade totalmente diferente. Não é o conhecimento que mudou, a realidade mudou. Vai haver confinamentos, continua com confinamentos, vai haver pouco contacto, vai haver estádio sem a melhor das equipas, que é o público, e portanto está colocado aos treinadores um desafio aliciante que eu quero entrar nele, que é descobrirmos em função da realidade que vamos ter em breve, quando começarmos a treinar, aquilo que podemos treinar e aquilo que podemos treinar. Partindo do princípio que os jogadores vêm de um período provavelmente dramático, de um confinamento a que não estavam habituados, a uma convivência que não estavam habituados, e a um stress que a liberdade de voltar aos treinos não apaga de um dia para o outro. Pois é, verdade. Portanto, há muitos desafios que se põem hoje perante a realidade que vamos ter. Não basta dizer que tenho uma ideia de jogo ou tenho uma forma de jogar. Seguramente que ninguém vai mudar a sua forma de jogar agora para acabar 10 jogadas. Aquilo que foi trabalhado, repare-se, trabalhou 70% deste campeonato. Ninguém vai, quem tinha como sistema de jogo base um 4-4-2, não vai passar agora só por modas, passar para um 4-4-2, só para ser diferente. Aquilo que há que ponderar muito bem é os malefícios da pandemia no aspecto emocional, no aspecto psicológico e também no aspecto físico, que naturalmente ficou degradado. Depois, em função das realidades, como se pode treinar ou não se pode treinar, ter a capacidade de inovar. Não é ambição, é inovar. Ambição, todos nós a temos. Mister, vamos passar ao lado pessoal.
Existe aqui no meu canal uma aposta feita com o meu público em termos de qual é o campeonato que o meu convidado gosta de mais ver. Eu estou a perder claramente essa aposta com o meu público, mas já lá vamos. Ídolos de infância, jogadores de futebol. Quem é que o Mister idolatrava quando era jovem, jogador, e olhava para aquele jogador e gostava, idolatrava? Teve algum ídolo de infância, jogadores de futebol? Quer dizer, o miúdo da província, claramente que aos 10 anos que ouve falar no Eusébio da forma que eu ouvi, quer dizer, eu estava na província, só ouvia golos do Benfica, golos do Benfica. Eu não passei, infelizmente nunca vi o Eusébio jogar, mas aquilo que me falam é que ele era mesmo fora de série, não é? A influência que chegava à província, através da rádio, que não havia televisão ainda, ou havia poucas televisões, era Eusébio, portanto, naturalmente, o Eusébio, a partir da altura em que eu comecei a ver, tornou-se, seguramente, eu não direi que... Chamam-lhe o King, é o rei, é o King, mas chamam-lhe... King era, e depois, cada geração foi tendo o seu jogador base, e não cai sequer no erro. Quem veio jogar, Johan Cruyff, fantástico. Maradona. Deixa-me fazer uma pergunta muito banal. Com as gerações todas que o Mister já viveu, quem é para si o jogador mais completo? Quem é para si o melhor jogador da história? Daqueles que viu jogar, quem é para si? É uma pergunta banal. Se calhar não há um só, mas pode-me apontar dois, por exemplo. Eu vi poucas vezes, mas as imagens que tenho do que vi, eu era criança ainda, do que vi, Pelé foi o melhor de todos. Pelé, ok, está respondido. Agora, estar a falar isso para miúdos que só viram o Maradona e que só viram o Messi agora jogar em Cristiano Ronaldo, Pelé foi o melhor. São histórias de... Referências no treino. Gosto muito de fazer essas comparações porque são épocas diferentes. Eu gostei do Cruyff, o Niskanen na Holanda. Eu gosto muito do futebol, gostava muito do futebol holandês e de uma série de conhecimentos que atendo acerca de... Gosto muito agora do futebol inglês, não. Gosto muito do futebol do Liverpool. Mas quem sou eu para dizer que não gosto? Toda a gente gosta. Sim, mas isso é que cada um também tem as referências do treino. Já falou sobre alguns treinadores? Gostei muito de uma das melhores equipas que vi jogar em toda a minha vida, o Milão, no tempo do Baresi, do Gullit. Donadoni, Gullit, Van Basten, Rijkaard. São épocas completamente diferentes. Gostei muito da seleção do Brasil de 82 e não foi campeão do mundo. Gostei muito da seleção de 1970 de coisa, mas também gostei de uma equipa que esteve quase em projeções similares com aquilo que está a acontecer em Portugal, embora não fosse uma pandemia. Aquela equipa da Dinamarca que estava de férias, toda a gente na praia, e depois foi para a última hora. E reparem, ninguém fala nessa metodologia. E hoje, quando se fala nos problemas, não sei o quê, aquela equipa teve um mês de férias na praia, com as mulheres, com as coisas, foram buscá-los à praia, foram ao europeu e ganharam o campeonato da Europa. Sim, com os irmãos Laudrup, com o Brian e com o Michael Laudrup. Era essa a seleção, não era? Acho que era essa a seleção agora, da Dinamarca. Agora, eu não quero muito falar desse tempo, senão começam logo a dizer o homem está xexé e só pensa, coisas... Dinamarca, eu já me lembro. Eu estava a confundir com outra seleção. Referências no treino, treinador. Já falou em alguns? Quero destacar mais algum? O destacar não é bem o destacar. Há momentos. Eu, por exemplo, mencionar. Menciono uma série deles. Logo, Reynolds Mitchell e Ernest Appel. Porque as pessoas não sabem quem são e nem sabem a evolução que eles tinham e o conceito que eles tinham de futebol nessa altura. Mas depois há treinadores como Mourinho. É inquestionável o Mourinho tentar sempre, até por uma razão de... Mas dizer-lhe que me divirto à brava, mas divirto-me mesmo com Guardiola. Guardiola, divirto-me à brava com ele, porque o Guardiola fez aquilo que me levou a seguir e a dizer-vos aquilo que vos disse atrás, da criação do método. Guardiola criou um método. Método esse que parece que é o Guardiola ao pai, mas não. O Guardiola é neto
é net em termos hierárquicos da formação do futebol do Barcelona, de Rinus Mitchell e depois de Johan Cruyff. E ele depois foi sempre a perguntar. O pai daquele tic-tac, o pai daquela coisa, foi Rinus Mitchell e mais tarde Johan Cruyff, e depois super aperfeiçoado por Guardiola. E quando se pensava que Guardiola só funcionaria no Barcelona e em Espanha, eu lembro-me perfeitamente quando ele estava no Barcelona, dizia, ele só consegue fazer isto porque está no Barcelona. A verdade é que ele foi para a Alemanha e conseguiu funcionar com o mesmo método dele, foi para a Inglaterra e conseguiu levar e praticou o mesmo tipo de futebol nos diferentes países, com latitudes diferentes, de presenças diferentes, culturas diferentes, modos de estar diferentes, mas o método é apaixonante. E por isso é que me leva cada vez a pensar que estou mais certo na escolha do método. Eu não quero saber da metodologia, todas têm coisas boas, todas têm coisas más, ainda por cima há algumas metodologias que são tão difíceis de explicar quanto mais de executar. Deixa-me só dizer uma coisa, eu tenho uma referência de treino na forma de comunicar, na forma de gerir as equipas, foi campeão em 4 países diferentes, que é o Ancelotti. O Mister tem alguma opinião sobre o Ancelotti? Tenho que é um senhor, sobre todos os aspectos, sobre liderança, extremamente calmo, um observador mais do que um treinador, porque como treinador é muito grande, mas mais do que isso, um observador atento de todos os momentos do jogo e grande na sua forma de conviver, de partilhar, de exercer liderança. Os aspectos técnicos são normalmente aspectos técnicos e aspectos táticos, são tudo oriundo de uma forma de estudar, de uma forma de colher o conhecimento, porque o conhecimento vem igual para todos e depois é diferenciado a colheita que se faz por cada uma das pessoas. Uma coisa é um indivíduo burro a ler um livro, outra coisa é um indivíduo inteligente a ler um livro. O conhecimento está no livro, um consegue tirar, o outro não consegue tirar. É o exemplo do tomate, não é? Pois, agora o que lhe digo é que Ancelotti é um homem de uma cultura futebolística enorme, que tem um comportamento social verdadeiramente elegante, na sua forma de estar, na sua forma de gerir, sabe pela experiência de algumas coisas que lhe aconteceram na vida, engolir elefantes de todos os tamanhos, é verdade. Mas depois jogá-los fora com uma elegância extraordinária, sem fazer flores. Mas... treinador top. E eu sou do tempo de o ver jogar na Sampdoria e por aí fora, sou desse tempo. Mister, uma resposta sem justificação, tá? E vou passar Portugal, porque os treinadores não gostam muito de falar do seu clube português. Sem justificação. Clube que mais gostem de Espanha? Barcelona. Barcelona. França. França. PSG. São os melhores. Alemanha. Nesta altura. Alemanha. Bayern Munich. Holanda. Ajax. Itália. Milão. Inglaterra. Inglaterra. Nesta altura, Liverpool. Brasil. Flamengo. Eu estava a evitar para não dizer a equipa do Jorge Jesus, é para não dizer aqui atrás do Jorge Jesus, mas Flamengo. Passatempo preferido, e depois tenho uma pergunta especial para si sobre passatempos. O que é que mais gosta de fazer nos tempos livres? Nada. Nada, descansar. Depois no sofá, ver televisão, futebol, nada. Eu tenho pouco tempos livres. Muito pouco tempo livre. E agora com a pandemia ainda fica com mais tempo livre. Tenho que ajudar na arrumação da casa, tenho que lavar os copos. Tenho que partilhar, senão... Eu fui apanhado agora pela pandemia daquele tipo de maridos que dizia sempre assim, quando eu tiver tempo faço. E a minha mulher agora dizia, olha, agora não tens desculpa. E portanto, está bem, pronto, quando eu tiver tempo faço. E ela agora diz-me assim, olha, vai lá.
Sobre o passatempo preferido, você conhece o Football Manager, o antigo Championship Manager, o jogo de treinador de futebol? Conheço, mas nunca foi das minhas paixões. Mas vou-lhe fazer uma pergunta. O Mister não teve, há muitos anos atrás, eu não sei se foi em Santa Maria da Feira, Oliveira das Meis, numa escola, com uma reunião sobre o Championship Manager na altura, não foi convidado a lá estar? Fui. Oi, que eu sou desse tempo. E o Mister teve lá... Até era o ministro da... O ministro do... Coisa era o... O aquele... Uma grande experiência. Não, foi presidente da Liga. Ah, já não me recordo. Eu recordo. Eu recordo-me que o Mister esteve lá presente num. Sei lá, aquilo era uma escola, que era o jogo Championship Manager e o Mister foi lá. Convidaram. Está bem. Livro de eleição. Livro de eleição? Sim. Sei lá, livro de eleição. Olha, tenho ali um que me ofereceram agora. Não é um livro de eleição, eu não considero livros de eleição. É muito vago nós personalizarmos num livro que intelectualmente foi forte, não sei o quê. Eu gosto de ler. Gosto de ler sobre muitas coisas. Livros assim, não sou nem romancista, nem tenho uma visão direcionada sobre livros. Mas nem me lembro do nome do livro, anda ali por cima da minha secretária, que era, foi-me oferecido aqui por um rapaz de Algarvio, acho que era Liderança. Se calhar de equipas, não? Liderança de equipas, e não, não, estar, não. O Tiago Guadalupe ofereceu-me este livro, eu achei fantástico, mas eu sobre os livros faço uma coisa que vos já dizer. Eu faço os livros, tento ler, genericamente tento ler o livro todo, embora muitas vezes não consiga. Mas depois o que faço aos livros é marcar sempre aquilo que eu achei que é interessante e muitas vezes eu vou à procura dos livros e reabrir o livro para aquilo que me interessa. Não sou um fanático leitor de devorar livros. Filme de eleição, um filme que o marcou. Epá, os filmes que eu gosto eram a Bonança de antigamente, dava da televisão. Eu há mais de 20 anos não vou ao cinema. Bonança era tipo o quê? Era tipo western, era cowboy? Tiros, era de cowboys e tiros. Então gostava do John Wayne. Não conheceu o John Wayne? Um cowboy muito famoso norte-americano? Sim. Esses conheci todos da minha geração. Pois é. Mas depois é assim. Eu, quando comecei a ser uma pessoa mais popular, eu não digo uma pessoa importante, eu sou uma figura pública, como se costuma dizer. E digo sempre às pessoas, sou figura pública, mas não sou figura importante. Mas quando comecei a ser figura pública, comecei a afastar, eu adoro cinema. Agora vejo, de vez em quando, filmes, às vezes vejo até às 3 da manhã, aqui, em casa, com a minha mulher, porque temos tempo para isso. Mas deixei de ir ao cinema porque... a popularidade de ser figura pública, eu incomodava-me, porque cada vez que eu saía do cinema nunca ninguém me perguntava se eu tinha gostado do filme ou se achava que o filme era bom. A primeira pergunta que me faziam quando eu saía do cinema, quem me encontrava e quando se cruzava comigo, era a todo domingo vamos ganhar, e eu ia ao cinema, ninguém perguntava o filme foi bom ou o filme gostou do filme, vamos ganhar domingo ou no domingo jogámos mal, e eu digo assim, eu não estou para aturar isto. Muito bom. E há muito tempo não vou ao cinema. Alimentação, qual é o prato preferido, o prato que mais gosta de comer, Mister? Opa, eu já tenho vergonha de dizer isto. Eu quando era miúdo, quando havia menos comida na mesa, porque as épocas eram diferentes, eu era esquisito da comida. Agora, a vida ensinou-me que o que vier para a mesa dá uma volta grande. É comida, já. E ainda por cima habituei-me a diferentes tipos de gastronomia que eu pensava que não me seria capaz de... Por exemplo, adoro a comida do bingo. Não deixei de gostar do meu peixinho assado aqui no Algarve, que é onde estou agora. Da gastronomia alentejana, porque conheci no Alentejo, tipo de forma, a região do Oeste, tive em Leiria e em Torres Vedras, é qualquer coisa de fabuloso. Em todos os lugares onde encontrei,
Aquilo, até na China, eu habituei-me a comer o hot pot, que era qualquer coisa que era sempre dizer assim. Pô, na Tailândia também. E depois picante. Cerveja à tarde. Depois já ia jantar, à quarta-feira eu ia jantar sempre com os jogadores, e já era eu que pedia hot pot, portanto, quem escolhia a comida era eles que perguntavam, mestre, o que é que tu queres comer? Hot pot, porque era aquela comida. Já é uma pessoa muito viajada, mas a pergunta tem que ser feita. Destino de férias, onde é que o Mister gostava de ir? Algarve, já lá está. Você deve conhecer a Ponta de Sagres até Tavira, não é? Você conhece essa zona toda, não é? Mas não, será sempre o seu assim, destino de férias. Eu vivi na Tailândia e conheci na Tailândia coisas paradisíacas. Vivi 4 anos, vamos lá ver, eu vivi 3 anos e meio, quase 4 anos, no Dubai. Imaginem o que é viver no Dubai. E de vez em quando aqui no Algarve estou a viver, a absorver aquilo que é a minha província, e estou a dizer, às vezes somos ingratos com Deus, no pensamento que Deus nos dá, porque temos um Algarve que é tão bonito, e eu chamo isto o meu Dubai português. Porque eu vim agora para o Algarve quando foi a pandemia lá no norte, porque tenho casa aqui em baixo, decidimos ficar para baixo, porque também já fazemos parte de uma geração que pode eventualmente ser um grupo de risco, e então vivemos aqui. Agora para a semana vou para o norte, para a semana terça ou quarta-feira vou para o norte, por lá passar uns tempos lá a Braga, que tenho lá os meus filhos, tenho lá os meus netos, está na altura de os ir ver. Com proteção, acho que sim, Mister, acho que sim, acho que faz bem. Última pergunta, é um treinador realizado? Não, ainda tenho coisas para fazer. Há muito caminho ainda para percorrer. Não. Até porque hoje, vamos lá ver, provavelmente isto será da idade, porque tendo eu ainda capacidade mental para fazer, digamos que o estudo evoluído sobre aquilo que foi a minha formação, a minha vivência, e tendo chegado à conclusão que afinal, em relação àquilo que eu comecei, eu estou de forma enormemente, como eu costumo dizer, melhor, tenho vontade de fazer coisas novas, tenho vontade de inovar, até por uma razão simples, para contrariar a própria sociedade, porque há uma coisa que eu pergunto sempre às pessoas, que é esta: existe alguma lei na Constituição portuguesa que diga que um velho não pode ter uma ideia nova? E isso faz-me coisa, e tenho projetos completamente diferentes. Aproveitando toda, repara, eu não estou a aproveitar uma ideia que eu vou pôr em prática, eu estou a aproveitar uma experiência de quase 600 jogos na primeira divisão, 1.300 jogos pelo mundo fora, uma cultura futebolística e cultura de passagem, de aprendizagem, eu pensava que, por exemplo, as crenças, quando se falavam em crenças que não existiam naquilo que é a idealização de uma forma de jogar, e aprendi na Tailândia que as crenças são extremamente importantes. Se me disserem que aqui em Portugal elas não são válidas, eu aceito, mas se eu voltar à Tailândia já sei, tenho a noção perfeita de que todas estas coisas, e estes conhecimentos que tive que não os tinha, esta forma de dialogar, esta forma de viver a vida de uma forma simples, de dizer as coisas, porque eu poderia fazer um esforçozinho e falar da mesma forma que se fala agora, mas eu acho que intelectualiza, isso é um discurso intelectualizante que só ajuda as pessoas a ficarem mais baralhadas, porque eu vou ser sincero, há o microciclo, depois começaram a chamar morfociclo, e depois ficou ofendido se eu disser que para mim é a minha semana de trabalho. E eu sei que há o microciclo, que havia o microciclo, depois por uma questão de sabedoria e de discurso intelectualizante passou ao microciclo, morfociclo,
E quando me ouvem falar, apá, desculpa lá, isso para mim é a minha semana de trabalho. E as pessoas dizem assim, apá, o gajo está ultrapassado. Quando os dias são os mesmos, o dia da competição normalmente é a mesma, a não ser que a televisão mude a hora do jogo e o dia do jogo. Agora só porque não entendo, porque entendo que é a minha semana de trabalho e porque não me recuso a dizer morfociclo ou microciclo, as pessoas dizem logo, o homem já não... Mas eu acho que o caminho ainda vai ser longo. Mister, esqueci-me da aposta aqui com o meu público. O Mister senta-se no sofá, qual é o campeonato que lhe dá mais prazer ver na televisão? O inglês. O inglês, pronto, perdi. Estou a perder 5-0. Porque para mim não é, e eu fiz a aposta com o meu chat, os meus 5 convidados que vieram ao programa, todos disseram inglês. E eu não, perdi a aposta. Eu estava dividido porque é assim. Passo muitas modas. Eu vou-lhe dizer, o italiano é um campeonato fantástico. Concordo. E até se trabalha muito mais no italiano. E são de uma cultura tática. O problema dos treinadores italianos é que eles taticamente são muito bons, mas não são capazes de inovar. Nisso os treinadores portugueses têm uma vantagem enorme. Depois estava muito dividido entre o campeonato espanhol e o campeonato inglês, sem esquecer o da Alemanha. Pois, mas eu, até por uma razão muito, muito talvez um pouco antipática em relação... Eu nunca gostei muito de alemães, não. Os alemães, pode dizer, eu também não. Mas pronto, da minha parte, o meu campeonato que eu acho que eu me dá mais prazer jogar em termos de organização é o espanhol e o italiano. O inglês é um campeonato de velocidade, de vistoso para o adepto, bola cá, bola lá, as equipas procuram o golo. O aspecto tático, acho que o italiano o italiano é o melhor de todos. Eu também acho que sim. Mas pronto, mas o Mister disse inglês, portanto eu perdi. Pronto, perdi a aposta. Mister, para finalizar, eu continuo com o meu peito aberto por tê-lo recebido no meu canal. É um orgulho ter um Mister Manuel que ajuda comigo, com o meu público. Eu quero agradecer muito, do fundo do meu coração, a sua presença, a sua disponibilidade. E espero que o Mister tenha ainda um grande caminho a percorrer, mas preferencialmente cheio de vitórias. Mister Manuel Cajuda, muito obrigado. Muito obrigado por esta entrevista. Luís, deixa-me agradecer, porque a mim é que me compete agradecer. Porque, estas situações, eu costumo sempre dizer que muito mal vai o mundo quando as pessoas não têm 10 segundos para agradecer a bondade dos outros para connosco. E os outros são muito mais importantes na nossa vida do que muitas vezes nós imaginamos, e às vezes até ignoramos, que os outros são o grande movimento que nos faz mover, que nos faz envolver, que nos fez nascer, que nos fez criar. Como sou católico, eu digo sempre que ainda bem que tenho Deus para agradecer. Agradeço a Deus a possibilidade que me deu de partilhar convosco, se é que eu partilhei. Peço desculpa a quem desiludi porque pensavam naturalmente ter uma aula mais profícua. Deu o melhor da minha parte. E fico muito grato por me terem convidado, porque este obrigado que vos digo, para além do significado da palavra em si, obriga-me a gostar de vocês, obriga-me a ficar a gostar de vocês, porque quem faz coisas por gosto e quem faz coisas em favor do futebol e a partilha é a melhor forma de chegar ao conhecimento. Por isso só que devo ser eu a agradecer e não vocês a mim. Eu tentei fazer o melhor. Espero bem que a malta tenha gostado. Apá, se não gostaram, pronto, haverá novos convidados. Claro que gostou, Mister. Isso não, nem se põe em questão, porque a sua experiência vale ouro. Mister, não sai daí, falamos já. Dê-me só um segundo para me despedir e falamos já, está bem, Mister? Ok. Até já. Maltinho, acabamos então o nosso especial aqui com o Mister Manuel Cajuda. Espero que vocês tenham gostado. Sábado estamos cá novamente a partir das 9 horas. Muito obrigado a quem esteve a assistir e vemo-nos próximo sábado às 9. Tá, Maltinha? Boa noite a todos e até próximo.